Olá a todos. É com muito prazer e uma honra que eu dou as saudações a todos os congressistas participantes do nosso terceiro Congresso Internacional em Ciências da Saúde, em nome do programa de pós-graduação em Ciências da Saúde da Unimontes. Eu dou essas saudações, desejando que a gente tenha um excelente evento. E estou aqui abrindo os trabalhos da parte da tarde. É uma honra que eu participo como moderadora dessa mesa, que vai falar sobre importância da diversidade genética dos vírus em uma pandemia, e que a gente tem representantes tão ilustres, né, dessa temática, expoentes aí que enaltecem a nossa pesquisa brasileira, nos coloca com essa visibilidade internacional. Então, é uma honra falar, com esses palestrantes, fazer essa moderação. Nós vamos iniciar as apresentações, então, convidando a doutora Esther Sabino. A doutora Esther, ela é professora do Departamento de Moléstias Infecciosas da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. É com muito orgulho, doutora Esther, e um agradecimento imenso que eu te convido para fazer a sua palestra. Em nome do programa, a gente demonstra a nossa satisfação e realmente a nossa gratidão por você ter disponibilizado o seu tempo para falar aqui para a gente. Muito obrigada, doutora Esther, a palavra é sua. Muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui, principalmente com o Unimontes, que a gente trabalha há tanto tempo e tem uma colaboração bem sólida. Então, realmente é muito legal a gente estar fazendo essa apresentação, trazendo os alunos de São Paulo e da LAN, falando um pouco do projeto CAD. E eu achei que era interessante falar para vocês, já que tem muito aluno de pós-graduação, e já que eles vão falar mais da diversidade dos trabalhos recentes, como as coisas engrenam e como pesquisa é uma coisa que demora muito tempo para chegar e para você ir melhorando, principalmente num país como o Brasil. Então, eu acho que boa parte dos resultados desse estudo começa com a epidemia de HIV. Eu fui treinada durante a epidemia de HIV, eu fui para os Estados Unidos em 91. E trabalhei dentro desse projeto, que é que na época só tinha, só estava lá nos Estados Unidos, que é o projeto REDS, que esse projeto é consequência da epidemia de HIV, porque houve muita transmissão de HIV por transfusão sanguínea, e os Estados Unidos queria que isso não acontecesse mais, e que a gente entendesse quando uma nova epidemia ia chegar, e que isso não fosse transmitido pelo sangue. Então, em 2000, depois que eu voltei para o Brasil, em 2005, abri uma chamada sobre para que países de fora dos Estados Unidos fossem incluídos dentro dessa rede. O Brasil, nós conseguimos submeter uma proposta junto com o Hemominas, e até hoje a gente então faz parte desse grupo. Atualmente só o Brasil faz parte dessa última etapa do projeto, que é o REDS4. Bom, é um grupo de grandes, é uma rede composta atualmente por cinco hemocentros. Iniciou primeiro com São Paulo, Minas e o Hemop, depois entrou o Hemorrio e mais recentemente entrou Manaus. Aqui estão os investigadores americanos, o Mike Bush foi na primeira fase, atual coordenador é o Brian Custer, no Vital Research Institute em São Francisco. E esse estudo, ele deu várias aberturas para a gente, em termos de trabalho. Existe essa que é uma primeira revisão que a gente fez do REDS2, que tem como é feito, quais são os trabalhos que são feitos, e um dos primeiros trabalhos nessa fase, que foi muito importante para a gente, foi um trabalho em doença de Chagas. Inicialmente, para atender a história natural da doença, era focado mais em doadores de sangue, mas, como vocês podem ver, um projeto vai levando o outro. E desse trabalho, depois a gente ganhou um segundo recurso americano, agora do outro instituto, que é o Instituto de Doenças Infecciosas, o NIAID, e que acabou levando essa colaboração que a gente tem há bastante tempo com o Unimontes, com a Desirê, com a Ariela, com a
Thalita e com várias outras pessoas que estão trabalhando em doença de Chagas, que é uma doença que a gente precisa muito trabalhar e precisa muito fazer pesquisa. Também outro projeto que foi importante, que também tem Montes Claros aqui, é o projeto de anemia falciforme. Então, a gente tem uma coorte enorme de pacientes de anemia falciforme, são mais de 3 mil pacientes sendo seguidos nesses vários hemocentros, com vários dados, com os tipos, tem vários trabalhos que estão sendo desenvolvidos, é outra linha totalmente diferente do que eu imaginava, porque eu trabalhar mais com doenças infecciosas, mas aos poucos outros grupos vão se reunindo e trabalhando em conjunto. E finalmente teve um estudo muito importante durante o período do REDS 3, que foi quando foi introduzida a epidemia de dengue 4, como eu falei, o projeto REDS, o foco é saber qual é o impacto das doenças infecciosas na transmissão, por transfusão sanguínea, então nós resolvemos estudar dengue, foi feito nessas duas cidades, foi um estudo bem grande, nós coletamos mais de 40 mil amostras, foram 30 mil testes de PCR, e em torno de 120 amostras que foram PCR para dengue positivas, coletadas de uma forma muito bem organizada, então com o apoio agora da FAPESP, surgiu a possibilidade de a gente sequenciar e eu voltei a fazer um pouco de sequenciamento que eu tinha trabalhado no começo com HIV. E nesse sentido, a gente sequenciou já no meu laboratório, mas para análise, aí eu não conhecia tanto análise, eu estava atrás de colaboradores para fazer isso. Só que o meu aluno que tinha sequenciado, ele queria trabalhar com metagenômica e queria ir para São Francisco. E então, o meu colega, que era o Eric Delworth, ele falou, não, eu conheço esse grupo de pessoas em Oxford que podem ajudar vocês na análise dos dados. Então, o Charles foi para lá para fazer metagenômica e eu, então, comecei também a colaborar com um outro grupo de pessoas que eu não conhecia. E, enquanto a gente estava colaborando, veio a epidemia de Zika e aí a gente começou esse projeto, que foi o projeto Zebra. Esse projeto também foi em colaboração com a Fiocruz da Bahia, assim que eu conheci a Jaqueline, o que foi, a gente aprendeu essa nova tecnologia, o grupo viajou pelo Nordeste do Brasil, foi um projeto que teve bastante visibilidade, com um paper que foi capa da Nature e que os alunos ganharam prêmios tanto aqui quanto em Oxford. Então, foi um projeto muito interessante e o que mais ou menos ele descobriu ou mostrou é que a epidemia de Zika, quando ela chegou no Brasil, quando as pessoas detectaram ela em julho de 2015, na verdade, ela já estava quase há 2 anos no Brasil. Nós estávamos preocupados com a transmissão do Zika durante as Olimpíadas, mas, na verdade, durante a Copa do Mundo, ela já estava espalhando rapidamente. E o problema disso tudo é que, quando a gente conseguiu publicar esse estudo, que vocês podem ver aqui é de 2017, a epidemia já tinha acabado. Então, a ideia toda é como é que a gente faz para desenvolver pesquisa em tempo real. Então, o novo projeto que a gente depois desse daí conseguiu ganhar, é um projeto grande, agora tem o apoio do MRC, que é a agência financiadora inglesa, mais a FAPESP, foi organizar um grupo colaborativo que trabalha a questão para desenvolver tecnologia para resposta em tempo real. Então, são 3 universidades inglesas, o Nuno, que está aqui, é o investigador principal da Universidade de Oxford, mas tem a London School e a Universidade de Birmingham, junto com a USP, a Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo e a Faculdade de Medicina de São José do Rio Preto. Então, a ideia realmente é desenvolver a tecnologia e colocar em prática durante a epidemia. Então, esse projeto aqui tá mais ou menos... a gente quer fazer muita coisa, que é entender a parte genômica dos micro-organismos, principalmente viral, a gente ia focar mais em arboviroses, entender os mosquitos e também fazer análises epidemiológicas com entendimento espacial e também tentar prever a epidemia. Então, nós gostaríamos que várias coisas acontecessem em paralelo e de forma integrada e, como eu falei, principalmente em tempo real para poder ajudar
a intervenção na área de saúde pública. Então, o gol é esse, a gente tem muita coisa para chegar lá e conseguir ser desse jeito. Mas aqui já tem os primeiros resultados, por exemplo, a gente tentando entender da febre amarela, aconteceu um pouco depois, quando o estudo começou em março do ano passado, a gente tinha as amostras guardadas, fizemos levantamentos do caso, tentamos mostrar a cartografia e como foi a evolução desses vírus, são coisas assim que a gente quer saber, capaz de fazer em tempo real. E sequenciamos. Foi um grupo de pessoas, agora não só de São Paulo, como de Minas, juntamos um grupo grande da Fiocruz para tentar fazer as sequências, um grande número de sequências num tempo bem curto. Essas sequências já estão, começamos a analisar, que é o próximo, deixa eu ver. E vendo a distribuição, entendendo diversidade, eu não vou tanto discutir os achados, nós ainda estamos analisando, atrasamos um pouco nessa publicação por conta do corona, mas já está bem encaminhado, com grande número de sequências, para a gente poder entender melhor como foi essa evolução da febre amarela, em Minas, Rio e São Paulo. Então, uma das perguntas que fica do vírus da febre amarela, é saber se será que ele vai ficar, ele vai permanecer nas nossas matas. Então, é isso que eu falei, que a gente também junta um pouco de pessoas que entendem de mosquitos e tem um grupo da SUSEM coletando mosquito em várias áreas. E a ideia, então, era ver se a gente consegue ainda detectar ou não o vírus nas diversas regiões do estado de São Paulo. E também para buscar outros arbovírus, porque ao coletar também, será que existem outros? Como é que estão? Existem, já que a gente coletou todos os vírus, se a gente pode ser que tenham outros que podem iniciar uma epidemia nessas regiões. Então, o interesse aqui não só entender a febre amarela, mas também entender a possibilidade de encontro de outros agentes. E por fim, assim, também uma coisa que a gente quer muito entender melhor é a epidemia de dengue. A epidemia de dengue é um problema para o Brasil, causa enormes custos. Então, uma das coisas que é essa ideia de a gente juntar sequenciamento, mas também dados de dispersão do vírus, aqui está um exemplo de nós pegamos todos os casos de dengue que estão na base de dados da secretaria e tentamos plotar, colocamos no mapa do estado de São Paulo. E o que vocês viram foi a evolução de 10 anos da epidemia nessa região. Então, todas essas ferramentas, aos poucos, nós estamos aprendendo e tentando desenvolver para melhorar. E no ano passado também a gente fez um primeiro curso, que foi em dezembro, com 40 estudantes de 15 países, para tentar discutir e ensinar essas técnicas de genômica e de epidemiologia molecular. Finalmente, eu quero mostrar um exemplo e eu vou deixar o Corona e os outros agentes para a Jaqueline e para o Darlan falarem. Aqui é o exemplo clássico de como e por que que a gente precisa saber isso. Muita gente fala, puxa, demorou tanto, como é que você detecta um novo agente chegando no seu país? E aqui está um exemplo de como a gente precisa estar atento o tempo inteiro. No começo de janeiro desse ano, por exemplo, a gente estava seguindo todos os pacientes com febre amarela, os pacientes do estado de São Paulo estavam sendo encaminhados para o Hospital das Clínicas. Morreu esse paciente, então, no dia 11 de janeiro, com suspeita de febre amarela. Só que a técnica de PCR foi negativa. No dia seguinte, no estudo feito pelo patologista, ele achou que era um quadro viral, falou que era muito estranho, devia ser um vírus. Essa amostra tinha ido para o Hospital Albert Einstein, e o grupo de lá fez um metagenômico usando a tecnologia da Illumina, e detectou um coronavírus, desculpa, um arenavírus, que é um vírus que causa febre hemorrágica, e a gente também confirmou, nós fizemos usando a mesma tecnologia do Mini-Ion, 2 dias depois, a gente achou os mesmos dados. E já então, vocês veem, no dia 18 de janeiro, ou dia 20 de janeiro, o Ministério já estava sendo informado.
E a gente, quando achou esse segundo esse caso, falou, opa, vamos olhar todos os casos negativos de febre amarela e achamos o segundo caso que tinha dado a entrada no hospital no dia 18 em dezembro do ano anterior. Então, mostra assim, você tem que olhar um caso e falar, puxa, será que está tendo uma epidemia? De repente, um vírus que não se via há mais de 30 anos, né? Então, no sequenciamento, o que é interessante é que a gente conseguiu de cara já perceber que não era uma epidemia, um indivíduo não tinha nada a ver com o outro, eram duas entradas diferentes, a gente ainda não sabe qual é o hospedeiro desse vírus, mas seguramente não era uma epidemia, e eu acho que o arenavírus é um vírus que a gente tem que procurar o vírus sabiá, entender melhor onde está vindo, se realmente está tendo mais casos atualmente, ou se simplesmente as pessoas não detectavam antes os casos, porque faltava tecnologia de diagnóstico, mas aí mostra por que, que a gente precisa ter esse tipo de ensaio em todo lugar e um olhar para detectar um novo agente e não esperar a epidemia se expandir e poder perceber que você está na frente de um novo agente. E é isso que a gente está tentando fazer, melhorar essas tecnologias, a nossa capacidade de análise. Então, aqui é um agradecimento às pessoas, aos grupos. O recurso do CAD é principalmente FAPESP e MARCI, e tem o NIH. Aqui eu não mostrei os dados dos recursos que a gente conseguiu de saúde, todos pela saúde, e todo mundo lá, então, do Instituto de Medicina Tropical. Então, era isso que eu tinha para mostrar. Deixa eu fechar aqui. Doutora Esther, muito obrigada por sua apresentação. Eu acho que é importante a gente estar discutindo aqui nessa mesa. A doutora Esther liderou o grupo que sequenciou o genoma do novo coronavírus no Brasil, né? Como ela mesma nos conta nessa história, né, científica, a importância desse sequenciamento que foi pelas parcerias, né, realizadas, esse grupo colaborativo, né, em tempo recorde, né, com 48 horas. A doutora Esther não fala, né, doutora Esther, do propriamente desse sequenciamento, que a gente vai ter a fala da, em seguida, né, da doutora Jaqueline, mas que interessante a gente ver a construção, né, a história pregressa do pesquisador. E como que tudo vai se alinhando para que a gente possa ter esse trabalho tão robusto, né, e essa contribuição que esse sequenciamento em tempo real do novo coronavírus trouxe, né? No início da pandemia, vocês fizeram esse sequenciamento e isso foi importante para definir ações em várias outras áreas do conhecimento, né, doutora, como você mesma coloca, né, inclusive políticas públicas, né. Então, agradeço pela essa história, né, sua na ciência, né, e toda a sua contribuição que começa lá no REDS. Eu tive a oportunidade de participar desse projeto do RED juntamente com o doutor Lindo da Fiocruz, né, não sei se você se lembra, com muita honra, e agora está aqui moderando essa mesa, me orgulha muito. Muito obrigada, a gente retorna mais à frente com as perguntas. Muito obrigada, doutor Esther. Então, a gente passa para a próxima palestrante, que é a doutora Jaqueline Góes de Jesus, da Universidade de São Paulo. A doutora Jaqueline, né, que eu convido agora, é pesquisadora em nível de pós-doutorado no Instituto de Medicina Tropical de São Paulo, da Universidade de São Paulo, da USP, e a doutora Jaqueline coordenou a equipe que sequenciou os primeiros genomas do novo coronavírus, do SARS-CoV-2, no Brasil, em parceria com o Instituto Adolfo Lutz. Então, eu convido a doutora Jaqueline para proferir a sua palestra. Muito obrigada, doutora Jaqueline, é uma honra a gente estar aqui nessa mesa redonda com esse grupo, né?
E sei que a gente tem muito a aprender aí com as suas informações sobre como ocorreu o sequenciamento, os desafios, né? Obrigada, a palavra é sua. Boa tarde. Obrigada, Marileia, pela apresentação e à comissão pelo convite. Como a doutora Esté já fez a menção, eu vou falar um pouquinho sobre como foi esse nosso preparo dentro da rede do CAD para fazer o sequenciamento do vírus e mostrar um pouquinho de como tem sido o nosso trabalho de sequenciamento desse vírus. Então, vou compartilhar aqui a tela com vocês. O título da minha palestra hoje é de importação e transmissão local do SARS-CoV-2 no Brasil, onde eu vou contar um pouquinho sobre como nós nos preparamos para receber, aguardar a chegada do vírus, e por que que esse preparo foi tão importante para que a gente conseguisse fazer isso num tempo tão rápido como foi feito. Então, só para contextualizar, a gente tem trabalhado ultimamente com vírus emergentes, que são vírus novos que aparecem, aumentando notavelmente sua incidência ou alcance geográfico, ou que ainda apresentam um potencial para aumentar no futuro próximo. Esses vírus, eles têm sido as principais causas de doenças infecciosas emergentes no mundo como um todo, levantando desafios de saúde pública em todo o mundo. Além disso, esse potencial de causar surtos de doenças, esse potencial ele pode levar à ocorrência de epidemias ou de pandemias, como é que a gente tem vivido atualmente. Então, dentro do CADE, a gente tem trabalhado com o conceito de vigilância genômica, que consiste em monitorar genomas de organismos que causam doenças, e normalmente esses organismos são organismos virais, e compreender esses mecanismos de introdução, dispersão e emergência ou reemergência dos vírus. Então, a vigilância genômica, ela nos ajuda, porque ela pode fornecer respostas para as questões de saúde pública, nos ajudando, então, a compreender como trabalhar melhor essas questões. Então, dentro do âmbito do CADE, que é o Centro Brasil Reino Unido de Descoberta, Diagnóstico, Genômica e Epidemiologia de Arbovírus, a gente tem trabalhado para realizar essa vigilância genômica, não apenas dos arbovírus, mas também de outros vírus de importância pública. Então, o CADE, como a doutora Esté já mencionou, reúne equipes multidisciplinares, tanto no Brasil quanto no Reino Unido, e tem como objetivo principal tratar questões de saúde pública em epidemiologia de arbovírus, mas também de saúde pública no Brasil. A gente tem como principais centros o Instituto de Medicina Tropical, da Universidade de São Paulo aqui no Brasil, e a Universidade de Oxford no Reino Unido, mas a gente também consegue colaborar com uma série de outros institutos no Brasil, e essa lista tem aumentado, para que a gente consiga trazer mais informações sobre essa pandemia, sobre as epidemias que podem vir a ocorrer. Então, especificamente, na equipe que trabalha aqui no Instituto de Medicina Tropical, a gente conta com uma série de estudantes em nível de treinamento técnico, de iniciação científica e de doutorado, e também conta com os colaboradores, como os pesquisadores Nuno, Nick, Nicolas Loma, da Universidade de Birmingham, professor Oliver Peibles, e a Sara e o Josh, que são também recém-pesquisadores independentes no Reino Unido. Então, eu sempre gosto de trazer essa imagem para mostrar que todo o trabalho que a gente tem feito, e principalmente com o sequenciamento do SARS-CoV-2, ele realmente foi um trabalho em equipe. Apesar de eu ter ficado, eu e a doutora Esther termos ficado muito conhecidas por conta desse sequenciamento, todo o nosso trabalho ele envolve uma equipe grande e não posso deixar de mencioná-los aqui. Então, pensando na pandemia da COVID-19, eu sempre trago uma timeline, né, uma linha do tempo para mostrar como que nós conseguimos, então, nos organizar enquanto centro de vigilância genômica para realizar essa identificação do genoma, esse mapeamento tão rápido quanto foi feito. Então, em 1º de dezembro de 2019, a gente tem a ocorrência do primeiro caso de uma pneumonia desconhecida em Wuhan, na China, mas somente em 30 de dezembro a comunicação oficial desse primeiro caso aconteceu. E
Mundialmente falando, apenas no dia 31 de dezembro de 2019 é que a Organização Mundial da Saúde trouxe a público, mostrando, inclusive, que se tratava de um novo coronavírus, a causa etiológica desta doença. Então, em janeiro, a gente começou a observar, né, ao longo do mês, uma série de casos sendo detectados em diversos países fora do continente asiático, principalmente na Europa, e a partir disso, dentro da rede do CAD, nós começamos a nossa articulação para a possível chegada do vírus no Brasil. Essa articulação, ela envolveu a reunião da equipe, a aquisição de reagentes que são necessários para a realização dos experimentos laboratoriais, o treinamento da equipe, organização de protocolos, e também, nesse contexto, nós fizemos, então, o nosso processo de treinamento junto com o pessoal do Instituto Adolfo Lutz, baseado numa parceria que já existia em projetos anteriores. Então, no dia 25, entre 25 e 26 de fevereiro, a gente tem a confirmação do primeiro caso, inicialmente sendo detectado, identificado no Hospital Albert Einstein e seguindo para a contraprova no Instituto Adolfo Lutz. E durante os dois dias seguintes, entre 26 e 28, nós realizamos, então, junto com a equipe do Instituto Adolfo Lutz, com o Dr. Cláudio Sack, o sequenciamento genético do SARS-CoV-2. Foi a nossa primeira realização de sequenciamento no Brasil, né, a primeira tentativa. Então, dentro desse processo, a gente precisou também fazer uma validação do protocolo, nós também tivemos a oportunidade de ajustar alguns pontos do protocolo que não funcionaram logo na primeira vez. Então, em 48 horas, nós conseguimos reportar esse primeiro caso no Brasil, com o genoma sendo publicado também nas bases de dados mundiais. Bom, por que então que a gente estuda genomas? Basicamente, o genoma, ele traz informações importantíssimas que nos ajudam a entender a estrutura do vírus, o acúmulo de mutações ao longo da dispersão desse vírus durante um surto epidêmico, informações sobre a taxa de transmissão da doença causada desse vírus, e assim a gente consegue, então, monitorar a epidemia. No caso do sequenciamento específico que a gente utiliza, que é dentro da plataforma MinION, a gente utiliza esse esquema de metodologia que consiste na recepção de amostras que são positivas para os vírus, e no caso para o SARS-CoV-2, o isolamento do RNA, que é o material genético do vírus, a identificação desse material genético na amostra, ou o diagnóstico feito através da reação em cadeia da polimerase em tempo real, e uma vez positiva a amostra identificada, a gente segue então para a síntese do material de DNA complementar, ou DNA codificante, e a amplificação desse material através de uma PCR, uma reação em cadeia da polimerase multiplex. Após isso, essa amostra, ela segue então para uma série de purificações e controle de qualidade através de quantificação do material genético ali presente, passa pelo preparo da biblioteca de DNA, que consiste em uma série de reações enzimáticas seguidas de purificações, e então nós colocamos, né, fazemos o sequenciamento mesmo utilizando a plataforma MinION. Então, esse sequenciamento, ele é realizado através de um dispositivo portátil, ele é realmente muito pequeno, menor do que um smartphone, cabe na palma da mão, e por isso ele tem sido utilizado também em pesquisas de campo, não só no projeto Zebra, como a doutora Esté já falou, mas em outros projetos no mundo. Então, já foi utilizado pela NASA, tem sido utilizado por alguns pesquisadores que trabalham no Ártico, alguns pesquisadores que trabalham em cavernas, e ele tem trazido resultados importantes porque ele permite a análise ao mesmo tempo que os dados estão sendo gerados. Então, basicamente, essa tecnologia utiliza nanoporos que estão incrustados numa matriz por onde passa uma corrente elétrica, e a proporção que o material genético vai sendo absorvido, ou a partir do momento que o material genético passa por dentro desse poro,
essa corrente elétrica é interrompida e cada base do material genético, do genoma, do DNA, ela interrompe essa corrente elétrica de uma forma específica. E essa forma específica de interromper a corrente permite, então, que a gente possa fazer o rastreamento da ordem dessas bases no material genético estudado. Então, aqui tem uma imagem do software que nós utilizamos, que é um software específico para o sequenciador MinION, da Oxford Nanopore, que é a empresa que fornece e comercializa esse software, e também o MinION. E foi utilizando essa metodologia que a gente conseguiu realizar o sequenciamento nesse tempo tão rápido, de 48 horas, mas que é o tempo normal mesmo de sequenciamento por essa metodologia. E esse primeiro relatório, esse primeiro report, ele foi então publicado num blog científico curado, que é o Virological, e acabou então tendo um grande alcance, não só na área científica, mas também nas mídias populares, né? E assim nós ficamos então super conhecidas aqui no Brasil e no mundo por termos sequenciado o vírus tão rapidamente em comparação com os outros países. Bom, esse sequenciamento, então, ele foi utilizado também em outras amostras um pouco mais à frente, então nós utilizamos isso no segundo caso e utilizamos o mesmo protocolo para sequenciar mais 4 casos da infecção no Brasil. E esse trabalho, então, demonstra essa importação vinda de fora e também a transmissão que aconteceu localmente a partir desses primeiros casos que foram, então, importados pelo Brasil. Então, o que a gente observa é que 6 pacientes foram relatados nesse estudo, eles estão aqui denominados como pacientes SPBR1 até o 6, e a gente observa algumas introduções independentes, como o paciente 1, que foi o primeiro caso detectado no Brasil, o paciente 2, o paciente 3 e o paciente 4. Os pacientes 5 e 6, né, eles já se tratam de uma transmissão local, uma vez que eles relataram contato direto com o paciente 1 e nenhuma viagem para fora do Brasil. E, além disso, a gente observa nessa análise de árvore filogenética, nessa análise filogenética, que a distância genômica, ou seja, as sequências desses genomas, elas são totalmente similares com o paciente 1, realmente confirmando essa história relatada por esses indivíduos. Então, eles relataram, de fato, terem tido contato com o paciente 1 num evento familiar, e a partir daí, então, foram infectados por essa fonte que foi o paciente 1. Então, pensando nisso, considerando também a taxa da mudança evolutiva estimada por SARS-CoV-2, a gente percebeu que o nosso número de amostras era muito pequeno para que a gente pudesse fazer uma inferência robusta, considerando essa direcionalidade do material que a gente tinha. E essa amostragem completa, então, foi um dos fatores limitantes para o nosso trabalho. Mas ainda assim, os nossos achados dizem que múltiplas introduções independentes aconteceram no Brasil, boa parte delas provenientes da Europa, principalmente da Itália, seguidas dessa transmissão local do vírus na cidade de São Paulo. Essas análises filogenéticas são amplamente consistentes com as histórias relatadas pelos pacientes, e esses 2 genomas associados à transmissão local, eles também são idênticos aos genomas italianos, que foram coletados na mesma janela de tempo. Então, considerando mais uma vez que a nossa amostra era pequena, a gente então resolveu dar continuidade a esse estudo, que é também, são os dados que o Darlan vai mostrar logo mais. Bom, a gente conclui então, através dessa primeira fase da análise, que esses dados filogenéticos da pandemia precisavam ser contextualizados com metadados apropriados, principalmente no número maior de amostras, incluindo dados demográficos, a data de início dos sintomas, data de coleta das amostras, e também o histórico de viagem desses pacientes, e que a vigilância epidemiológica e a vigilância genômica juntas, nos casos da COVID-19, seriam essenciais para a gente poder identificar rapidamente possíveis grupos de transmissão local no Brasil e melhor entender e ajudar a mitigar essa transmissão na comunidade.
Então, essa era a minha fala de hoje. O Darlan vai falar um pouco mais sobre a continuação desse estudo, que foi realmente um trabalho muito maior que nós realizamos dentro do Centro CAD, e agradecer às agências de fomento, a FAPESP, ao Medical Research Council, à USP, que tem sido uma universidade que tem apresentado uma grande importância na epidemia, na pandemia de Covid, e ao CADE, que é o nosso centro de estudo. Obrigada, doutora Jaqueline, que beleza de trabalho, que bonito ver, né, assim, esse esforço aí conjunto, e como nós, claro, conhecemos o trabalho de vocês pelas mídias, né, pelas publicações, mas ver você contando a história e ressaltando, né, isso que a gente destaca sempre, né, que é tão importante na ciência, essa colaboração, né, como você mesmo coloca, foi possível essa identificação nesse tempo, né, em função dessa atenção, né, desse olhar, dessa vigilância epidemiológica, genética, e o grupo trabalhando em conjunto, né, e essa otimização metodológica também, né, e o fato de vocês estarem preparados e atentos para esse tipo de estudo. Então, que bonito ver, porque a gente lê os artigos, mas vocês contando a história, eu acho, como eu falei no início, assim, enaltece muito a nossa pesquisa, né, a nossa ciência. Então, te agradeço muito, e só para reforçar, a importância desses estudos genéticos, né, para várias áreas do conhecimento. Então, o que vocês trouxeram nesse tempo, como a doutora Esther coloca no início, em tempo real, quando a pandemia está bem no início no Brasil, né, já acontecendo na Europa, claro, esses casos, como você coloca, né, que chegaram no Brasil, os casos no Brasil foram importados principalmente da Europa, mas como isso trouxe, abriu campos, assim, de estudos, né, para vacinologia, até mesmo para terapêutico, esse conhecimento genético é fundamental para que essas outras áreas aí também possam trabalhar, né, nesse enfrentamento da pandemia, e até mesmo como provavelmente, né, Darlan vai falar, entender essa dispersão para ações em saúde, né, e até mesmo políticas públicas. Então, assim, que beleza de trabalho, como é bonito ver vocês contando essa história que a gente conhece, vocês estão no nosso pensamento quando a gente pensa em sequenciamento genético, falar em sequenciamento genético do novo coronavírus, a gente vai, isso vai nos remeter a vocês, com certeza, mas vocês, assim, tornaram mais humano essa relação para a gente pensar na ciência, né, ver os desafios, né, as colaborações, como tudo isso vai engrandecendo o nosso trabalho. Muito, muito obrigada, doutora Jaqueline. Mais à frente a gente retorna com as perguntas e vou chamar o próximo pesquisador. Convido o Darlan, deixa eu só pegar a apresentação dele aqui, da Silva Cândido, que é da Universidade de Oxford, Reino Unido, pesquisador em nível de doutorado do Departamento de Zoologia da Universidade de Oxford, no Reino Unido, e participou do maior estudo de vigilância epidemiológica do SARS-CoV-2, o novo coronavírus, né, no Brasil, publicado na revista Science em julho deste ano. Darlan, um grande prazer primeiro te conhecer, né? É interessante quando a gente lê os artigos assim, e agora ver você tão novo, né? E trazendo tanta contribuição aqui, nos orgulhando, né? A ciência, a nossa pesquisa, e mostrando, eu acho que para os nossos congressistas, tanto jovens, tanto os estudantes também, como vale a pena
a gente fazer esse tipo de pesquisa, o trabalho e acreditar na nossa ciência, na nossa pesquisa, no nosso cenário, né? Precisamos de colaborações, isso com certeza nos engrandece, mas ver você tão jovem e tão expoente aí no nosso cenário nacional e internacional é de muito orgulho. Prazer, você está com a palavra. Obrigada. Muito obrigado, Marileia. O prazer é todo meu, todo nosso, né? É uma honra também poder dividir esse espaço com a doutora Esther e com a Jaque, né? Nós trabalhamos tão juntos por tanto tempo e é muito bom a gente poder ter esse espaço para falar um pouquinho do nosso trabalho e também da nossa pesquisa. Então, muito obrigado pelo convite, obrigado pelo carinho. Eu vou falar para vocês um pouquinho mais sobre a parte genômica, né? A doutora Esther e a doutora Jaqueline já deram bastante para vocês da introdução e de como foram os primeiros passos, os projetos que levaram, né, a gente a estar preparados para realmente dar essa resposta rápida e em 48 horas, como a Jaqueline falou. E eu vou falar um pouquinho para vocês da parte após esses dois primeiros genomas e o que foi feito, tá? Bom, então eu vou dar um pouquinho do contexto epidemiológico para vocês dos primeiros 2 meses de SARS-CoV-2 no Brasil, de COVID-19, né? Porque essa parte da epidemia tá mudando tão rápido que é importante a gente lembrar como que era o sistema e como que era a notificação de casos lá no começo. Então, nós tivemos primeiro uma questão de uma mudança na notificação de casos, vocês estão vendo aqui no lado esquerdo, né? Então, antes da epidemia começar no Brasil, dos primeiros casos terem sido notificados, como a Jaqueline falou, no dia 25, 26 de fevereiro, o Ministério da Saúde desenvolveu um novo sistema de notificação, chamado de REDCap, né, onde era feita a notificação só de casos, deveria ser feita a notificação só de casos de COVID-19 no Brasil. Entretanto, no final de março, né, a gente tem uma mudança e só os casos graves foram notificados no REDCap, e depois disso, o REDCap, na verdade, foi descontinuado e esses casos passaram a ser notificados no CIVEP-GRIP e no E-SUS, né? O nosso trabalho, que eu vou falar um pouquinho mais para vocês na frente, o que foi publicado na revista Science, ele conta a história genômica dos dois primeiros meses no Brasil. E naquela época, nós tínhamos 80 mil casos, ou seja, um panorama completamente diferente do que nós temos hoje, e apenas 6 mil mortes, concentradas principalmente no Ceará, em São Paulo, Rio de Janeiro e no Amazonas. Bom, o que a gente também percebeu, né, nesses dois primeiros meses é que havia uma grande quantidade de casos que foram importações, né, como a gente já esperava, e essas importações inicialmente vindo bastante da Itália, mas que depois foram substituídas por um número maior de importações vindas dos Estados Unidos, o que bate de acordo com os dados epidemiológicos desses países com relação ao realmente o início da epidemia, né, tanto na Europa quanto na América do Norte. Nós também percebemos que havia uma grande quantidade de excesso, né, de casos de síndrome respiratória aguda, SRAG, que não eram notificados como coronavírus, e aí a gente vê a questão da testagem, que a gente sabe que até hoje ainda é um problema no Brasil. E a última característica interessante que nós vimos aqui no Brasil é que nós tivemos uma pandemia que ela se iniciou em cidades com a população mais alta, né, que a gente tem o primeiro caso sendo confirmado em São Paulo, e que depois essa transmissão, ela sai dessas cidades com população mais elevada, né, esses grandes centros urbanos, e ela passa para cidades com população reduzida. Então, nós temos uma pandemia que foi caracterizada por uma dispersão de grandes centros urbanos para menores centros urbanos no Brasil, e depois áreas rurais. Bom, e aí, como que a gente entra, né, nesse contexto inteiro de sequenciamento? A Jaqueline já falou para vocês o sequenciamento em 48 horas, então eu não vou cobrir muito isso, mas é só para falar que realmente, como a Jaqueline e a doutora Esther já mostraram, não é um trabalho da noite para o dia, né? Já vem anos de aprimoramento dessas técnicas, desde a epidemia de Zika, para que a gente conseguisse dar essa resposta tão rápida e esse time maravilhoso no IMT, no grupo da doutora Esther. Bom, e então a gente entra na segunda parte dessa história, né, que é falar sobre esse paper da Science. Eu gosto de colocar esse slide, assim como a Jaqueline já
frisou, mas eu vou frisar também, a gente não faz nada sozinho. Então, só para vocês terem uma ideia, nesse artigo nós temos 78 autores e nós ainda temos uma lista com mais 50 que foi material suplementar. Então, só para vocês terem uma ideia do trabalho que foi, do mutirão, como a gente gosta de falar, que foi para a gente conseguir fazer um trabalho desse porte e nessa rapidez. Bom, o primeiro resultado interessante desse trabalho, ele, na verdade, não é relacionado ainda ao dado genômico, né? Esse é um modelo epidemiológico desenvolvido pela Imperial College, né? O Imperial College COVID-19 Response Team. E o que eles fizeram, né? O que a gente fez em grupo, foi utilizar os casos de síndrome respiratória aguda no Brasil, junto com dados de mobilidade humana, e essa mobilidade humana são dados que são fornecidos tanto pela Google, quanto por dados fornecidos pela Inloco, que é uma empresa no Brasil que tem acesso a dados celulares anonimizados. E a partir desses três conjuntos de dados, nós conseguimos reconstruir a taxa de reprodução do vírus ao longo do tempo, né? Então, como vocês podem ver nas figuras, essa taxa de reprodução, ela foi reconstruída para a cidade de São Paulo e para a cidade do Rio de Janeiro, né? Como esse dado, ele é um dado que ele contém muito ruído, porque a gente está falando aí de populações gigantescas, nós decidimos focar aí ao nível de cidade, né? Não seria correto a gente fazer isso para um estado e menos ainda para o Brasil como um todo. Mas a nossa intenção aqui era realmente ver qual teria sido o impacto das medidas não farmacológicas na transmissão do vírus no Brasil. Então, como vocês podem observar, a taxa de reprodução do vírus antes das medidas não farmacológicas, tanto em São Paulo quanto no Rio de Janeiro, estava entre 3 e 4. Ou seja, cada indivíduo infectado, ele transmitia o vírus para mais 3 ou 4 pessoas, né? Aí, em média. E após a introdução das medidas não farmacológicas em ambos os municípios, nós tivemos uma redução drástica aí da taxa de transmissão, que em São Paulo, né, em um primeiro momento, no final de março, chega a ser menos que 1, mas que depois volta rapidamente para cima, né, a ser acima de 1. E é por isso que a gente observa essa, também, né, um dos motivos pelos quais a gente observa essa epidemia sustentada no Brasil, né, o fato de que o R0, pelo menos naquele período, o RT não era menor que 1, né, que é o que foi atingido na Europa, depois que as medidas não farmacológicas foram introduzidas aqui na Europa. Bom, e aí, para falar da parte genômica, a gente tem que lembrar realmente desse mutirão que foi realizado. Então, nós tivemos aí o grupo de sequenciamento da doutora Esther Sabino em MT, outro grupo sequenciando na Unicamp, e mais três grupos sequenciando, né, que foi a UFRJ, a UFRMG e o LNCC. Então, com a ajuda desse time maravilhoso, nós conseguimos sequenciar 427 novas amostras de 85 municípios de 18 estados do Brasil. Então, a nossa ideia é ter o estudo mais representativo possível. E como que a gente buscou essa representatividade da amostra? Né? Aqui no lado direito, vocês estão vendo o gráfico de correlação, tá? Então, a correlação entre o número de genomas pelo número de casos de SARI, né, de SRAG, de Síndrome Respiratória Aguda do Brasil. Isso sendo causado por COVID ou por qualquer outra causa desconhecida. E o que a gente vê é uma alta correlação entre o número de genomas e o número de casos de Síndrome Respiratória Aguda, que era o que a gente realmente queria ter para que a gente pudesse representar da melhor forma possível a epidemia no Brasil. Aqui no lado esquerdo, vocês estão vendo a distribuição dos genomas, tanto por data, aqui no eixo X, quanto por estado aqui no eixo Y. Então, isso realmente proporcional àquilo que a gente planejou fazer com relação aos casos de síndrome respiratória aguda, tá? Então, no final, a gente analisou 497 sequências, que são os 427 novos genomas gerados pelo CAD, né, por esses 5 times, e 65 genomas que já estavam disponíveis, né, na plataforma, no GISAID, que é a plataforma onde ficam disponíveis os genomas do mundo inteiro de SARS-CoV-2. Então, essas outras amostras vieram da Fiocruz do Rio, da Fiocruz Manaus, da FUNED e do Instituto Adolfo Lutz. A gente agradece eles também por disponibilizarem essas amostras. Bom, então vamos falar um pouco dos resultados genéticos agora, né? Então, acho que as perguntas principais, sempre que as pessoas querem saber, são quando que o vírus entrou no Brasil, né? Então, nós conseguimos identificar três clados, né? Vocês veem aqui nessa árvore filogenética. Essa árvore filogenética, ela está colorida por localidade.
Então, em azul, significa que essas sequências, esses eventos, eles ocorreram fora do Brasil, e em vermelho, nós temos as sequências e eventos que ocorreram dentro do Brasil, tá? O tempo zero aqui significa a detecção do primeiro caso aqui no estado de São Paulo, que é esse aqui em vermelho mais escuro. Então, o que a gente conseguiu observar foi, houveram mais de 100 introduções, isso com dataset de 427 amostras, tá? Aliás, 490, é muito importante frisar isso, porque à medida que você vai incluindo mais amostras, principalmente do início da epidemia, pode ser que realmente esses números eles mudem, a gente encontre mais introduções. Mas o mais interessante é que dessas mais de 100 introduções, apenas 3 parecem realmente ter levado à epidemia que a gente... a história da epidemia que a gente vê dentro do nosso país, né? Então, nós temos 3 clados aqui. A partir do tempo, né, onde um ancestral comum de cada um desses clados existiu, a gente consegue estimar quando foi a entrada do vírus no país. Então, é importante frisar que nós trabalhamos com análises estatísticas, são análises bayesianas. E eu falo isso para vocês entenderem que isso tem uma incerteza, né? Então, nós temos um intervalo de confiança. Por isso, a gente fala que o vírus entrou no Brasil no final de fevereiro e início de março. Mas é muito importante a gente frisar essa data, porque poderia ter sido antes disso, né? O vírus poderia ter entrado no começo de fevereiro e não ter sido detectado. Então, aparentemente, a doutora Esther mostrou para a Zika, mas aparentemente, para a SARS-CoV-2, a gente foi bem melhor, né, em realmente fazer a detecção do vírus e da transmissão local mais exata. Bom, e qual que foi a história da transmissão dentro do nosso país, né? Dessa dispersão do vírus. Então, a gente teve primeiro uma fase que foi mediada pelas importações, né? O que já é esperado. A gente precisa dessas importações chegando ao Brasil para que a gente possa ter os primeiros casos locais. E a partir de um segundo momento, os casos locais, eles realmente passam a ser mais importantes em magnitude do que o número de importações. Isso realmente bate com os nossos dados aqui, são dados de passageiros aéreos, tá? São dados da ANAC, da Agência Nacional de Aviação. E o que a gente percebe é que houve uma queda muito grande dos voos domésticos, mas houve uma queda ainda maior dos voos internacionais. Então, claro, né, os voos internacionais começaram a ser cancelados devido tanto à epidemia no Brasil e em outras partes do mundo, e... por isso, as introduções elas começaram a ser reduzidas e os casos locais estavam aumentando. Então, a gente tem realmente esse ponto aqui de virada entre importações e casos locais. Mas mesmo a epidemia local, ela teve 2 fases iniciais dentro desses 2 meses, né? Então, se a gente observar que o padrão de dispersão dessas amostras até o dia 21 de março, a gente observa que os eventos de transmissão, cada linha dessa identifica um evento de transmissão, eles ocorriam muito mais dentro dos estados, né? Principalmente dentro dos estados no Sudeste. E depois desse dia 21 de março, a gente vê que, principalmente do Sudeste, a gente começa a ver uma exportação do vírus para outros estados e outras regiões do país, tá? Que são representados por essas linhas aqui, ó, que estão indo para o Nordeste, para o Norte, para o Sudeste e para o Centro-Oeste. Mas por que que a gente observa, né, essa dispersão interregional só a partir desse dia 21 de março? Então, de novo, nós fomos buscar as respostas nos dados de aviação da ANAC. Então, o que é muito interessante é que aquela redução nos voos, nos passageiros nacionais, ela não foi uma redução uniforme, né, para todos os voos. O que eu quero dizer com isso, né? Vamos observar aqui o gráfico no lado esquerdo. Se nós dividimos os voos em voos com menos de 1.000 quilômetros, voos de 1.000 a 2.000 quilômetros e voos com mais de 2.000 quilômetros, nós vemos que os voos de mais curta duração tiveram passageiros reduzidos em até 8 vezes. Enquanto que voos com mais de 2.000 quilômetros, por exemplo, um voo de São Paulo para Fortaleza, ou de São Paulo para Manaus, tiveram redução aí de 4 vezes, ou seja, metade. Então, isso significa que nós tínhamos menos pessoas viajando, mas se as pessoas que estavam viajando para mais longe. E é isso que mostra o gráfico para vocês no lado direito, né? A média de distância viajada por um passageiro no nosso país aumentou em 30% depois que a gente teve essa redução de passageiros. Bom, então eu falei para vocês que nós temos 3 clados, né? Mas
como que esses três clados se diferenciam e como que eles contam a história da dispersão do vírus no nosso país. Então, o primeiro clado ele é muito interessante, porque ele é um clado praticamente específico do estado de São Paulo. Tá? Nós temos aqui algumas introduções no norte do Brasil, mas é um clado predominantemente do estado de São Paulo. O segundo clado, ele realmente conta a história de transmissão dentro do Brasil, entre os estados brasileiros. E o terceiro clado, ele é bem interessante também, porque ele é um clado específico do estado do Ceará. Então, o estado do Ceará, ele teve introduções únicas, né, que vieram da Europa também, e conseguiu aí, aparentemente, manter esse clado bem restrito ao estado do Ceará. Bom, então, eu já falei para vocês do nosso artigo da Science, né, e dessa questão de fazer a reconstrução da epidemia, mas eu queria também trazer rapidamente para vocês um outro exemplo, né, de por que, que a vigilância genômica é importante. Então, não sei se vocês já ouviram falar, mas logo no começo, nos primeiros meses da epidemia, começou-se uma discussão muito grande sobre a mutação na proteína, na coroa, né, do coronavírus, na spike protein, que é a mutação D614G. E essa mutação, ela só foi realmente possível a gente descobrir que ela estava substituindo, né, a variante original, que é a variante D, devido aos dados genômicos, tá? Então, aqui nessa figura, as cores, a cor azul, ela faz referência à variante G, e a cor laranja faz referência à variante D, tá? E a gente vê que em todos os continentes, nós tivemos uma substituição da variante D pela variante G. Então, será que essa variante nova, ela tinha alguma vantagem? E desde então, isso vem sendo estudado. Então, o que foi mostrado é que essa variante, ela leva a uma replicação mais alta em diversos tipos celulares, e também que pacientes com a variante G geralmente têm CT menor, significando que eles têm carga viral mais alta, mas aparentemente não há ligação dessa variante com um prognóstico mais grave da doença. Então, apesar de poder ter um impacto na transmissão, aparentemente não há um impacto na gravidade. Então, recentemente saiu um estudo na Nature, né, que ainda está com a marca da água, porque eles vão liberar a versão final, mostrando entre vários experimentos com relação a essa mutação, que quando você faz ensaio de competição entre a variante original e a mutação, né, 614G, o vírus com a mutação G realmente tem uma vantagem de infecção maior sobre a variante D, realmente mostrando que tem sim um efeito na infectividade e na transmissão do vírus. E aí a gente pode se perguntar qual é o impacto dessa mutação em vacinas, né? E felizmente o que a gente vê, na verdade, o resultado em humanos é esse aqui dos gráficos D, E e F, é que a resposta, pelo menos para anticorpos monoclonais humanos, ela parece ser a mesma, ou melhor, a resposta de neutralização para a variante G, que é a variante nova, do que para a variante D. Então, muito provavelmente, uma vacina não seria impactada por essa variante. E aí eu chego no final da minha apresentação para vocês, e eu volto à pergunta inicial, que é a pergunta tema da nossa sessão, né? Qual que é a importância da vigilância genômica? Então, ó, a vigilância genômica te leva a detectar novos vírus, que foi o que a doutora Esther mostrou com o Sabiá, né, um vírus que já não circulava há 30 anos. Quando a gente fala, por exemplo, de febre amarela e a transmissão de macacos para seres humanos, a gente consegue ver a questão populacional, então também o spillover, né, a transmissão de uma espécie para outra. A gente consegue também estudar eventos específicos e únicos e cadeias de transmissão, né, que é o que a gente observa aqui nessa figura. E, por fim, isso que a gente fez para o Brasil, que é reconstruir a dispersão. Então, a vigilância genômica ela é importante para a gente olhar para o passado, reconstruir o que aconteceu, olhar para o agora, como que o vírus está evoluindo agora, e o futuro, qual que é o impacto dessa mutação, qual que é o impacto dessa evolução do vírus para um medicamento, para uma vacina e para diversos outros aspectos, como a severidade da doença. Né? Então, esse é o papel da vigilância genômica, a importância da diversidade genômica de um vírus durante uma epidemia. Eu gostaria de agradecer ao nosso grupo imenso e maravilhoso do CAD, né, em especial a doutora Esté e a Jaque, que estão dividindo hoje comigo esse painel. E muito obrigado também ao programa, né, por a conferência, por realmente convidar a gente para mostrar um pouquinho do nosso trabalho. Muito obrigado.
Darlan, muito obrigada, se você me permite chamá-lo assim. A gente agradece, né, por todo o esclarecimento, né, e tudo que sua explanação nos coloca aqui, né, como reflexão. Você faz esse, vocês, né, o grupo faz esse trabalho no início, né, da pandemia, como você comenta, né, a nossa realidade em número de casos, em número de mortes, né, era outra. A gente já está aí com esse avanço da pandemia, continuamos no que, né, os epidemiologistas chamam de primeira onda, né, ainda com essa transmissão, e esses estudos genéticos que vão traçar essa dispersão do vírus no Brasil, e agora, penso eu, essa também exportação, né, a gente agora, né, você fala de importação, que estudam esses casos introduzidos, e a gente está vivendo aí esse momento de flexibilização, de aumento de mobilidade, né, de mobilidade internacional. Então, um desafio chega aí para vocês, que com certeza esses estudos continuam, para fazer, nos relatar aí e mostrar para todos nós como que está a situação atual, né? Agradeço muito por sua contribuição. E agora eu vou passar a chamar a doutora Esther Sabino, a doutora Jaqueline Góes de Jesus, para que a gente passe para o segundo momento, né, dessa nossa mesa redonda, onde a gente vai colocar as perguntas que os congressistas, os participantes, deixaram no chat. A comissão organizadora vai colocar aqui para a gente. Peço só um momentinho. Então, para Jaqueline de Jesus, você acredita que a técnica CRISPR, né, de edição gênica, é uma estratégia que poderá ser usada no futuro para controle de propagação de vírus? É a Ana Júlia Soares de Oliveira que faz essa pergunta. Olha, Ana Júlia, eu acho que a técnica ela ainda precisa de muitos estudos para a gente poder trabalhar, principalmente com a questão de dispersão viral, que envolve uma série de adaptações, não só ao ambiente, mas também à população na qual ela se dispersa. Então, é promissor, mas a gente ainda tem que ir com muita cautela, porque a gente pode acabar gerando um vírus mais infectivo ou mais dispersivo do que o resultado que a gente esperaria, que seria de redução dessa transmissão, redução dessa infectividade. Então, a técnica, de fato, é promissora, mas quando se trata de vírus que tem uma série de mecanismos de escape, uma série de mecanismos de adaptação, a gente precisa ir com muito cuidado. Então, eu acho que ainda precisaria de um certo estudo, principalmente com vírus, para que a gente pudesse utilizá-lo nessa metodologia, né, com esse propósito. Uhum. Obrigada, Jaqueline. Aqui para a doutora Esther Sabino. Tendo em vista seus pontos de estudo sobre HIV e COVID-19, a senhora acha que em alguns anos estaremos lidando com a COVID na mesma proporção do HIV? Foi Natália Ribeiro que fez essa pergunta, doutora Esther. Eu não sei bem o que ela está... Assim, é interessante a pergunta, ou exatamente o que ela quer dizer com igual ao HIV. Se a pergunta é, será que o COVID vai se tornar uma infecção crônica, assim, na população, né? Você não vai conseguir controlar, as pessoas vão pegar sempre? É bem possível. Eu sou muito otimista com a vacina, eu acho que a vacina vai ajudar bastante a controlar, mas tendo em vista o grande número de pessoas infectadas, vai ser muito difícil o vírus desaparecer de uma hora para outra. O mais provável é que existam transmissões em baixa quantidade e fiquem mais ou menos como são os outros coronavírus, que são comuns, né, na nossa espécie. Aliás, um deles, o último, acho que é o OK, alguma coisa, não, esqueci o nome, mas de qualquer jeito ele causou uma epidemia grande
no final do século XIX e matou mais ou menos 1 milhão de pessoas. Inicialmente o pessoal achava que tinha sido uma epidemia de influenza, mas na verdade foi a introdução desse coronavírus, e que depois ele ficou crônico, infectando mais crianças, dá alguns quadros graves mais em criança muito pequena, imunossuprimido, mas em geral acaba não causando nada. Então, é possível que tenha uma coisa assim, ou que de vez em quando você tenha quadros mais graves em adultos que nunca foram expostos. Até mesmo porque, né, doutor Esther, a gente não sabe essa questão da eficácia, né, da vacina, da resposta vacinal, e como acho que vocês mesmos colocam nessa capacidade, a gente não tem ainda essas informações se mutações nesse novo vírus, quer dizer, não é que não tem informações, mas elas não têm repercussão ainda, né, que de relacionado à infectividade, né, relacionado à forma do vírus se interagir com o sistema imune, mas com esse tempo de exposição e essa dispersão, enfim, é possível que venha a surgir mutações, e claro, esse acompanhamento vacinal, né, para análise desses epítopos, enfim, esse monitoramento também da mesma forma epidemiológica, essa vigilância epidemiológica, genética, imunológica, principalmente se tratando, né, do novo coronavírus, vai ter que acontecer com regularidade, né? Então, eu acho que nesse aspecto que é da pergunta, não dá para ter essa resposta prontamente, né? Obrigada, doutor. Mesmo vírus respiratório como sarampo, que a gente já conhece há tanto tempo, até hoje a gente não conseguiu controlar. Exato. E o fato de ter uma vacina não quer dizer que a gente vai conseguir vacinar todas as pessoas. Parece que está se tornando um problema, as pessoas já estão se negando a receber vacina. Então, essa é uma nova era com muitas dificuldades para o controle, que não são só científicas, mas também sociais e de entendimento das medidas de contenção. Perfeito, doutor Zé, obrigada. Agora, para o Darlan, na ausência de uma vacina, né, para o SARS-CoV-2, testes como estes que usam, novamente aqui perguntando, a CRISPR, por questões de financiamento, logística, seria uma estratégia positiva para o momento atual? Ravena Amaral faz essa pergunta, Darlan. Eu fiquei um pouquinho na dúvida sobre, né, o que ela quer dizer com o teste em si, mas se for a questão que foi levantada para a Jaque, eu concordo com a Jaque, né, existe muito off-target de CRISPR, então é difícil você querer implementar essa técnica aí a um nível populacional, né, meio arriscado, mas se for técnicas de diagnóstico, por exemplo, tem outras técnicas que já estão avançando, como o LamPOR, né, da Oxford Nanopore, que para testagem em massa vão ser técnicas excelentes para serem usadas, né, mas realmente aí uma alternativa para vacina, usar CRISPR, realmente precisaria de testes maiores para que a gente tenha certeza que possa usar isso em uma escala populacional. Né? Acho que eles estão falando mesmo, existe um formato de você fazer teste usando a CRISPR, que é mais barato. Tudo que você conseguir baixar de custo com teste, eu não conheço, não tenho experiência, mas já tem gente desenvolvendo tecnologia de diagnóstico usando a tecnologia de CRISPR. É interessante, eu realmente não tenho nenhuma experiência, mas o que precisa são testes baratos. Quanto mais a gente conseguir baratear o teste, mais fácil é a gente usar isso para diminuir a transmissão. O teste só não adianta, precisa estar ligado a uma estrutura epidemiológica de buscar os contactantes, você tem que ir atrás dos contatos, das pessoas positivas que você detecta, só fazer o diagnóstico muitas vezes não vai adiantar, e também, assim, precisa ser muito barato mesmo para você fazer isso do gênero populacional o tempo inteiro, triando as pessoas com teste diagnóstico. Isso é muito difícil de fazer, e o recurso seria enorme, a não ser que o teste seja aceitável. Uhum.
Outra pergunta para a doutora Jaqueline de Jesus. O que você acha do uso das bactérias para estudos voltados ao combate dos vírus? Através, por exemplo, da recombinação genética? Quem faz essa pergunta é Matheus Alves. Matheus, eu não sei em que sentido você quis dizer o uso da recombinação genética. Normalmente a gente tem visto estudos falando muito mais de utilização de vírus para o combate a bactérias, né? Quando você tem, por exemplo, um bacteriófago infectando uma bactéria, a tendência é o material genético do vírus ser incorporado ao da bactéria e não o contrário. Então, eu não sei se foi isso que você quis perguntar, ou se tem algum estudo específico com a recombinação de bactérias, que aí realmente eu não conheço, para o combate ao vírus, para essa diminuição da infectividade do vírus. Não sei se o Darlan ou a doutora Esther tem algum conhecimento. Eu acho que sempre o contrário. Não. Mas eu acho que acho que atingiu aí, respondeu, Jaqueline. Eu também entendi nesse sentido da sua resposta, viu? Acho que está tudo certo. Obrigada. Vou ver se tem aqui para a doutora Esther Sabino. Como devem ser abordados os casos de febre amarela, bem como as demais viroses tropicais, nesse momento da epidemia pelo novo coronavírus? É o Wallace Brito que faz essa pergunta, doutor Sté. Então, por sorte, deu uma diminuída nos casos de febre amarela, apesar de que novos casos em macacos foram detectados aqui em São Paulo esse ano, recentemente, até saiu no jornal, e a gente ainda não sabe, a gente mesmo estava interessado em sequenciar, para saber se vier uma nova entrada ou se é aquele mesmo vírus que está circulando. Então, eu acho que a gente tem que estar atenta. E continuar a ficar atento a novos agentes e tá, quer dizer, o provável que vai acontecer é que a gente vai ver epidemias uma atrás da outra. Então, a gente precisa realmente não baixar a guarda e tentar se organizar. Vai ser muito difícil para o SUS, mas a gente precisa começar a pensar em formatos de controlar isso. Perfeito, doutora Esther, e essa sobreposição, né, que a gente está vivendo aí, no meio Parece de uma pandemia, macabra, com risco ainda de epidemias, né, enfim, de dengue, febre amarela, e como a gente bem sabe, estamos vivendo aí fora as doenças também endêmicas, né, como acho que foi bem dito ontem, numa palestra, se não me engano, doutor Dirceu Greco, que falou que a Covid-19 não exclui nem substitui outras doenças, né? Então, é importante essa vigilância, como vocês bem reforçaram em todo momento da palestra de vocês, essa interação da vigilância epidemiológica, genética, enfim. Isso ficou muito claro para a gente, esse esforço aí conjunto para fazer esse monitoramento. Vou ver aqui se tem mais alguma que a comissão vai colocar. Professor Darlan, você citou os anticorpos monoclonais em comparação com as variantes DG. Quais as implicações para uma vacina? Acho que ele está falando das variantes, na verdade, do vírus, né? Guilherme Moreira Pimenta, que faz a pergunta. Guilherme, muito obrigado pela pergunta. É uma pergunta bem interessante e foi algo, assim, é um resultado de um estudo que saiu na Nature agora e eu acho que é algo que estava todo mundo se perguntando desde que essa variante ela realmente começou a ser mais transmitida, né, que a variante original, a variante D. Então, o que os estudos, dois estudos até agora têm resultados com um com soro de paciente e outro com anticorpos monoclonais, que os dois estudos mostram é que os anticorpos eles respondem melhor à variante G, em questão de neutralização, do que à variante original, que é a D. Então, realmente é pouco provável que tivesse uma implicação, né, pelo menos com os resultados que a gente tem até agora, para a eficácia de uma vacina. O que eles sugerem, na verdade, é que a vacina ela pode ser até mais eficaz para a variante G do que para a variante D. Mas tem poucos estudos ainda, então não, realmente não tem nada extremamente conclusivo, mas por enquanto não tem nada que a gente precise se preocupar.
Perfeito, obrigada, Darlan. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta que a comissão vai colocar aqui. Bom, então, acho que nós estamos também no nosso tempo, né? Não queremos, né, tomar mais o tempo de vocês, sabemos também do trabalho de todos. Mais uma vez, agradeço muito mesmo, aprendemos muito nesse momento aqui de discussão científica, essa oportunidade que também a pandemia nos trouxe, né, da gente estar fazendo esses eventos de forma remota, e possivelmente fosse presencial, talvez a gente não conseguiria reunir tantos pesquisadores importantes como a gente está reunindo aqui no nosso evento, né? Então, mais uma vez, doutor Esther, um grande prazer, uma grande honra, muito obrigado, um orgulho imenso de estar aqui como moderadora desse momento científico aqui, dessa nossa sessão. A doutora Jaqueline Góes de Jesus, parabéns pelos trabalhos, pelos esforços aí. Muitas entrevistas, Jaqueline, eu te vi no laboratório, né? Eu vi que você deu as entrevistas no laboratório, mas a Jaqueline não sai do laboratório. Então, assim, que a gente sabe como é o nosso trabalho, é assim mesmo, né? E o Darlan eu não conhecia, só pelas publicações. É um prazer imenso, viu? Obrigada mesmo. E uma excelente continuação dos trabalhos para vocês. Obrigada e obrigado aos congressistas que nos acompanham. E a gente pede que vocês permaneçam aí para a nossa próxima sessão. Muito obrigada. Obrigada.
Boa tarde a todos e a todas. Peço que aguardemos em torno de 7 minutos para continuarmos a programação. Então, agora temos um pequeno break para tomar um café, beber uma água e logo, logo retornamos aqui, ok? Muito obrigado pela compreensão de todos e pela participação.
Boa tarde a todos e a todas. Depois dessa brilhante sessão que nós tivemos a honra de acompanhar, né, de um grupo, se a gente pode chamar de um grupo, né, é uma iniciativa de pesquisa de tamanho porte, né, agora nós vamos dar sequência aqui ao nosso congresso, né, dando sequência de uma forma muito interessante, na minha modesta opinião, né? Se no primeiro momento, nessa sessão da tarde, nós pudemos acompanhar, né, o processo de análise e sequenciamento do genoma, né, desse novo coronavírus, agora a gente entra, né, num aspecto populacional, né, que foi abordado, a ponta dele foi abordado nas falas anteriores, né, mas agora a gente vai trazer uma outra visão, né, dessa, uma visão complementar dessa abordagem no combate, no controle à pandemia do COVID-19, né? Então, a organização, ela buscou, né, e conseguiu trazer profissionais e pesquisadores que atuam ali na linha de frente, no combate, no controle ao coronavírus, a esse novo coronavírus, né? Então, nós vamos ter aqui mais um momento com muita informação, né? Eu espero que seja muito proveitoso a todos e a todas. E lembrando que as perguntas podem e devem ser escritas no chat, né? Que a nossa organização, a nossa equipe organizadora, ela está monitorando e vai repassar essas perguntas ao final de todas as três falas que nós temos aqui em sequência, tá bom? Então, para a gente começar a abrir os trabalhos, né, eu vou chamar o primeiro palestrante, que é o doutor Wanderson. O doutor Wanderson, só um minuto aqui, doutor Wanderson de Oliveira, desculpe, ele é epidemiologista do Hospital das Forças Armadas, ele é enfermeiro, também ex-secretário nacional de Vigilância em Saúde, né? Então, eu chamo aqui o professor Wanderson, já agradecendo a participação dele aqui no nosso evento, né? E abrindo agora a fala para o senhor, professor. Obrigado, Frederico. Obrigado a todos pelo convite. Parabéns pela organização do evento. Quero agradecer também a Thalita, que fez o contato comigo. E, bom, a nossa mesa agora, nós vamos tratar de... Vocês pediram para eu falar um pouco sobre a questão da ciência, né? E também dessa inserção do Sistema Único de Saúde dentro deste contexto. Eu me organizei aqui para apresentar para vocês. O objetivo é fazer uma abordagem bem para influenciar um pouco o debate. Eu só compartilhar aqui minha tela com vocês. Aí eu acho que agora vai dar para ver. Deixa eu abrir aqui. E pronto, agora sim. Então, eu vou abordar com vocês um pouco sobre a pós-graduação, pesquisa e o Sistema Único de Saúde na COVID-19. Eu sou o Anderson Oliveira, eu sou epidemiologista, eu trabalho no Departamento de Ensino e Pesquisa do Hospital das Forças Armadas, fui secretário de Vigilância em Saúde, na gestão do ministro Mandetta e do ministro Nelson Teich, mas eu tenho 22 anos de profissão e 19 desse período foi no Ministério da Saúde,
respondendo a outras emergências, né? Eu fui responsável pela sala de emergência da Zika, eu tive também na coordenação da pandemia do H1N1, eu estive em outras emergências no Brasil e também tive contribuições na Organização Mundial da Saúde. E, bom, hoje nós estamos exatamente com 48 milhões de casos, né, no mundo, mais de 1 milhão e 200 mil óbitos pela Covid-19. E num período bastante curto, num período bastante estreito, deste total, a maior parte dos casos estão concentrados na América Latina. O Brasil, ele tem respondido por um volume importante de casos, né? Mas nós estamos hoje com 5,5 milhões de casos e 161 mil óbitos. É um volume importante, é um volume elevado, e que inspira muito cuidado e muita atenção, principalmente das autoridades. E nesse contexto, onde que entra a pós-graduação, a ciência, né, o desenvolvimento científico e a inovação? Bom, a pandemia do novo coronavírus é o primeiro desafio a provocar uma reação da ciência no nível global, desse tamanho, dessa magnitude, né? Testando a capacidade de resposta da política científica em todos os países, não é só no Brasil. Todos estão querendo contribuir, até porque muitas pesquisas foram interrompidas pela própria pandemia, pelas características, e houve uma enxurrada de profissionais, de pessoas que nunca trabalharam com doenças transmissíveis e que pararam para entender o que é doença transmissível, características, né, estatísticos, biólogos, matemáticos, físicos. Isso, obviamente, traz uma série de novas cabeças, novas ideias, e apesar da mazela e do problema que é a pandemia, nós temos também legados importantes, né, que acontecem. A pandemia pelo novo coronavírus também foi influenciada, né, diferente de outras oportunidades, pela internet, essa cultura da ciência aberta que já vem de alguns anos aí, a convergências de tecnologias digitais, entre outras iniciativas. Entre essas iniciativas, assim, a gente poderia pegar 4, 5 blocos. O BID, o Banco de Desenvolvimento Interamericano, coloca que o trabalho colaborativo em redes globais, apesar do fechamento das fronteiras e todas as dificuldades, houve, em menos de 2 meses, mais de 400 ensaios clínicos lançados, tentando desenvolver vacinas, tratamentos, ilustrando esse intercâmbio aí de colaboração. A questão da ciência aberta, né, nós temos hoje painéis utilizando técnicas de web scraping, usando técnicas de consolidação e pesquisa. Então, num período de 60 dias, nós compartilhamos no mundo inteiro milhares de sequências do genoma viral, publicando mais de 4 mil novos estudos relacionados a SARS-CoV-2. Além disso, tem essa parte toda da genética, do sequenciamento, né, no desenvolvimento de terapias gênicas baseadas em técnicas de RNA. Tem uma parte importante de bioinformática, né, com a convergência da biologia e da informática, trazendo experiências como inteligência artificial no uso de modelos computacionais, buscando investigar as características do vírus e para onde que ele está andando. Além disso, tudo isso só seria possível num trabalho de equipe, né? A gente, os epidemiologistas, eu como epidemiologista, junto com biólogos, virólogos, bioquímicos, matemáticos, estatísticos, físicos, informatas, tem profissionais de toda a ordem, né? Médicos, enfermeiros, ou seja, você tem um volume muito grande de trabalhadores
que contribuem com essa, com esse esforço coletivo. Aqui, só para vocês terem ideia, segundo o BID, isso aqui é uma linha do tempo que eles fizeram, então, nós temos aqui 2 dias, esse aqui são os dias depois em que os pesquisadores chineses identificaram o novo coronavírus, isso foi em torno do dia 9, 12 de janeiro, né? Dia 11 de janeiro, nós tivemos a primeira notificação ocorrendo no dia 31 de dezembro, a OMS declarou emergência no dia 30 de janeiro, e aí depois vem uma sequência de fatos aqui, no dia 11 ela afirma, né, que ela reconhece que a situação era de uma pandemia, mas só para vocês terem ideia, eu fiz uma pesquisa pelo termo Covid-19 na PubMed, que é uma biblioteca de medicina dos Estados Unidos, né, na área de saúde. Nós já publicamos, ali estão registrados, e olha que a PubMed representa cerca de 30% do total de publicações do mundo, né? Nós não temos ali todas as publicações, mas já são 71 mil publicações nesse período. Se a gente colocar, tirando o ano de 2020, isso vai dar, ou seja, até 2019, temos 268 artigos sobre coronavírus e outros agentes do gênero do coronavírus, alfa, beta, gama e tal, ou seja, o volume de publicações é surreal, né? Nós estamos falando de um esforço mundial que talvez não tenha precedentes na história mundial em relação ao número de tecnologias, eventos, desenvolvimento de vacinas, né? Além de outros testes diagnósticos e tudo mais. No entanto, né, a gente pode olhar aqui, isso aqui é um mapa mostrando a relação entre os pesquisadores no mundo inteiro, trazendo elementos para desenvolvimento de teste rápido, testes mais eficazes, desenvolvimento de vacina. E aí, a América Latina e Caribe, historicamente, representa em torno de 4% do total de publicação mundial nas ciências da vida, né, da medicina e ciências da vida. No entanto, de Covid, nós tivemos uma participação muito, muito, ainda, ao meu ver, muito pequena, foi de apenas 1%. China e Estados Unidos juntos produziram cerca de 65% do total de artigos relacionados à Covid-19, vindo seguido aí pelo Canadá, pelo Reino Unido e pela Austrália. Qual foi a resposta que os países da América Latina deram a esse problema, né? No Brasil, tivemos aqui apoio, projetos de apoio à pesquisa científica, com editais de pesquisas voltados para a Covid-19. Não tivemos financiamento para projetos estratégicos de pesquisa, isso é um problema. Na época do Zika vírus, nós fizemos um pacotão imenso de fomento de pesquisa, isso foi fundamental para o desenvolvimento de uma série de tecnologias. Apoio ao desenvolvimento inovador de base científica, então aqui entra o Brasil, editais de projeto de inovação relacionado à pandemia, mas nós também fizemos hackathon, isso aqui está desinformado. Fizemos um hackathon, inclusive foi na minha gestão, nós fizemos um hackathon com o pessoal da Campus Party, buscando tecnologias, desenvolvimento de tecnologias. Ações institucionais, organização e assessoria científica para tomar decisão. Não tivemos aqui, ou seja, envolvimento de agências de gestão, né, tipo PricewaterhouseCoopers e outras estratégias. Coordenação interinstitucional de entidades científicas e tecnológicas, então não tivemos aqui esse ambiente, mas tivemos articulação de esforços a pesquisas e a pandemia liderados pelas universidades. Segundo as publicações, o Ministério de Ciência e Tecnologia, ele lançou 7 editais de propostas científicas e tecnológicas. O Ministério da Saúde também fomentou, nós fizemos liberação de recursos para isso, mas
Os da FINEP estão muito voltados para sequenciamento, protocolo de testes, para medicamentos, aplicação de inteligência artificial para seleção de novas moléculas, produção de kit diagnóstico, e entre outras atividades, desenvolvimento de respiradores, foi feito lá no início, desenvolvimento de testes, estudos epidemiológicos sobre a característica e difusão do vírus, inteligência artificial, geolocalização, entre outros. E as propostas que estão postas para o desenvolvimento do setor de ciência e tecnologia passa pela importância, né, das capacidades locais. Né? A gente não pode ficar tão dependente como ficamos, por exemplo, na questão das máscaras. Né? Então, temos que criar um parque tecnológico para fomentar a produção de insumos de estratégicos, né? A gente tem que fazer uma mudança completa no nosso marco e produtor, principalmente na área de saúde, investindo em recursos humanos, aumentando a infraestrutura, né? Criar laboratório, por exemplo, um laboratório de segurança nível 4, nós temos 13 laboratórios de nível 3, falta um laboratório nível 4, simplificar a burocracia, pensar e fortalecer principalmente as unidades de saúde da atenção primária, da sala de vacinação. Nós teremos agora que fazer milhares, aí, talvez vacinar quase que 80% da população brasileira, que seja 50% da população brasileira. Nós não estamos preparados logisticamente para isso, né? Nós não temos sala de frios, a rede de frio, ela não está preparada, né? As geladeiras para armazenar as vacinas, né? As caixas térmicas para fazer as vacinações remotas e tudo mais. Precisamos olhar para financiamento de longo prazo, para geração dessas capacidades científicas, né? Completando fundos, né? Temos que eliminar o congelamento do investimento na área de saúde pública e na educação, né? Aquela PEC de 2018 é um desastre para o desenvolvimento do Sistema Único de Saúde, então nós precisamos eliminar aquele freio, né? Eu acho que já deu tempo suficiente para aprendermos que sem saúde e educação não vamos para lugar algum, e para isso tem que ter investimento, não há como fazer ou sair desse processo sem investimento. A ciência aberta e colaboração regional é fundamental, então, cada vez mais transparência, né? E a gente permitir que os dados desidentificados, né, anonimizados, estejam acessíveis no microdado, né? Você conseguir disponibilizar os bancos. Eu fiz um trabalho dessa maneira e coloquei, existe uma plataforma chamada Plataforma Saúde, plataforma.saude.gov.br. Na plataforma, nós criamos e iniciamos com a SVS um banco de dados de ciência aberta, né? Colocando bancos do Sinan, bancos do RESP, que nunca tinham sido colocados, isso foi na minha gestão. Ciência e tecnologia proativa, né? Usando centros interdisciplinares orientados por missões, né? Buscando aí se preparar para a próxima pandemia, que vai acontecer. Essa é apenas mais uma, não foi a primeira e não será a última. Ciência de dados, né, fomentar a produção de informação de bioinformatas, cientistas de dados, engenheiros de dados, para que a gente possa trabalhar com data science, big data, mineração de dados, tecnologias de informação e comunicação, melhorar a disponibilidade e acesso a esses dados. A institucionalidade da ciência, né? Colocando recursos que sejam mais perenes, né? Que não fiquem tão oscilantes, dependendo de boa vontade de cada gestor que entra para investir, ou mesmo fazer um trabalho de investimento em pesquisa que seja muito, muito voltado para responder a um problema apenas, né? Então, agora, tudo que você quer fazer, se você colocar COVID no nome da pesquisa, você vai conseguir dinheiro para fazer. Agora, não dá para sobreviver dessa maneira, então é fundamental termos uma estratégia de investimento. E temos que lembrar que há, sim, muita pesquisa de campo, pesquisa operacional
no âmbito do Sistema Único de Saúde, né? Nós temos aí dezenas de bancos de dados, dezenas de profissionais que estão na atenção primária, nos serviços especializados, nos serviços hospitalares, nas vigilâncias, fazendo e desenvolvendo pesquisa. Ainda produzimos muito pouco, nós produzimos o material, mas publicamos muito pouco, e a gente precisa ainda transformar. Existem alguns autores que falam que a inovação, quando gera boleto, ou seja, se eu consigo transformar uma inovação, transformar ela, colocar um boleto, a criatividade, quando ela gera boleto, é inovação. Então, se eu tenho uma coisa criativa, se eu estou desenvolvendo uma situação, estou resolvendo um problema de modo criativo, se eu consigo transformar, colocar, gerar boleto, né, gerar valor para aquele processo, não necessariamente com a finalidade de lucro, mas com a questão do valor, ou seja, eu tenho que gerar valor. Isso se chama inovação. E nós ainda inovamos muito pouco, apesar de termos melhorado muito, né? Mas eu creio que a gente ainda tem um caminho muito longo para avançar e transformar essas criatividades todas que nós estamos tendo no enfrentamento da pandemia lá localmente, com ações locais, e colocar isso de uma maneira que eu possa vender a ideia para outros lugares, para outros municípios, para outros estados, e repassar essa tecnologia que está sendo construída diariamente no Sistema Único de Saúde, dada a dimensão e o valor. Eu posso dizer para vocês que a pandemia, sem o Sistema Único de Saúde como nós temos, seria uma barbárie. Nós só não estamos piores porque nós temos o Sistema Único de Saúde, e aqui eu me solidarizo com as pessoas que perderam seus entes queridos, e também a todos os profissionais de saúde que deram a sua vida, que infelizmente perderam a sua vida para salvar pessoas e estiveram ali na linha de frente, e muitos ainda estão. A pandemia não acabou, nós ainda teremos ainda muitos meses de convivência com esse vírus. Não creio que em 2021 tenhamos um sossego muito rápido. Então, a gente vai ter que aprender a lidar com isso. Convido quem quiser me acompanhar. Esse é meu blog, é o blog do epidemiologista. E, eventualmente, eu coloco ali algumas ideias e materiais. Fica aí a sugestão. Obrigado. Nós é que agradecemos, professor. Muito interessante a sua fala, né? Ressaltando a importância, né, de pensarmos essas estratégias, o que, que a gente pode fazer enquanto universidade, enquanto pós-graduação também. As estratégias, elas estão aí, né? E a gente tem que começar, né, aqueles que ainda não começaram, né, a colocá-las em prática, né? E aí eu tenho certeza que a gente vai poder discutir isso um pouco mais após as falas da professora Agna, do professor Dario também, né? Então, muito obrigado. E que agora eu vou chamar também o professor Dario Ramalho Brock. O Dario, ele atualmente trabalha como ele é um subsecretário de Vigilância em Saúde, aqui do estado de Minas Gerais, e vai compartilhar conosco aqui um pouquinho da sua experiência, né, nessa temática, buscando essa inter-relação entre o SUS, a pesquisa e a atividade nas universidades, na pós-graduação também, né, nesse período conturbado. Dario, seja bem-vindo, obrigado por ter aceito o convite, a palavra está com você agora. Obrigado, boa tarde. Agradeço enormemente o convite, saudação ao Wanderson, colega aí da Vigilância, sofreu junto aí esse enfrentamento. Deixa eu começar aqui, porque o tempo é curto, vamos tentar aproveitar ao máximo esse... Bom, Minas Gerais tem, nos últimos anos,
tido como quase que rotina essa espécie de desafio. A gente tem dois eventos absolutamente inusitados, que são os rompimentos de barragem de Mariana e de Brumadinho. A febre amarela graçou nos anos de 2017, 2018, de uma forma como não acontecia há décadas, né, há pelo menos quase meio século. Então, acaba que a vigilância mineira e as forças do SUS que fazem frente a esses eventos têm ganhado na expertise, no desafio e no enfrentamento de catástrofe. No entanto, é como o Vando se expôs, não havia ninguém preparado para uma dimensão tão grande de desafio como que a pandemia nos trouxe, a despeito de ser muito claro para todos nós de que ela um dia iria ocorrer. A gente simplesmente não sabia que seria um vírus, um coronavírus, era mais razoável supor um vírus influenza, assim como a gente sabe, como o Wanderson também já expôs muito claramente, que a gente deve ter eventos semelhantes no futuro, e que, portanto, nós temos, sem dúvida alguma, de nos preparar, porque outros eventos semelhantes virão. E o preço para a sociedade é elevadíssimo. Algo como, no levantamento da Unicef, algo como 3 a 5% das famílias que têm uma criança em casa deixar de fazer uma refeição ao dia, como consequência do Covid. Ou seja, as repercussões para a sociedade são muito mais extensas do que os óbitos imediatos pelo Covid. E não estar pronto para fazer frente a esse desafio sai muito caro. Isto posto, e considerando que foi uma pandemia, um desafio global, Minas tem uma situação muito singular. Minas tem a menor mortalidade por 100 mil habitantes do país. Isso deve-se, provavelmente, a um baixo inóculo, talvez, no momento das medidas de isolamento social. No momento que aquelas medidas foram impostas, provavelmente você tinha uma baixa presença do vírus aqui de uma forma diversa, de locais mais conectados com o exterior, a exemplo de Manaus, São Paulo e Rio de Janeiro. Muito possivelmente também o caráter do mineiro auxiliou e as pessoas atenderam de uma forma mais pronta ao apelo de isolamento. E isso resultou nesse adiamento e achatamento seriado que a curva sofreu. Acabou que a curva, de fato, a onda, ela está ocorrendo nesse momento, de maneira muito distinta do que ocorreu, por exemplo, em São Paulo ou Manaus. E isso comprou tempo, tanto para que houvesse uma curva de aprendizado. Então, uma coisa que tem ficado patente é que a letalidade tem decrescido de uma forma importante. Quanto mais tempo você tem do início, né, do surgimento do COVID, você tem hoje ferramentas como a pronação, a intubação mais tardia, a dexametasona, ou seja, claramente as equipes aprenderam a manejar o COVID, o que não é surpreendente, porque a gente viu esse mesmo fenômeno uma doença que era velha, mas ao mesmo tempo nova, que era a febre amarela. Ou seja, no início, nos primeiros anos, a febre amarela tinha uma letalidade do CTI de 100% ou 70%. No segundo ano, já na casa dos 40%. No ano de 2019, a gente tem, numa série pequena de pacientes do Paraná, nenhum óbito, muito embora o ente seja muito reduzido, mas traduzindo que essas doenças novas, genuinamente novas, como o COVID ou reemergentes, como a febre amarela, elas cobram um pedágio da equipe na curva de aprendizado, mas uma vez que essa curva de aprendizado é cumprida, você tem uma resposta melhor. Ou seja, o isolamento social teve esse papel fundamental de comprar tempo para que pudesse ocorrer esta curva de aprendizado de uma forma mais escalonada e não abrupta. E um outro evento foi comprar tempo para poder o SUS se preparar. Uma coisa que eu percebi é que, de fato, nós tivemos falta de toda a sorte de insumos, a exemplo de diazepam, fentanil, máscaras, capotes, gorros, ou seja, ventiladores, bombas de infusão, um sem número, suave, amplificação, extração, ou seja, toda a cadeia produtiva
de que a gente depende para poder responder ao Covid, por ser lastreada em cadeias globais que colapsaram, a gente não passou então a não ter acesso a insumos essenciais ao enfrentamento. Mas uma coisa que me chama a atenção é algo que eu ouvi em Manaus, é algo que eu ouvi no Peru, a falta, por exemplo, de oxigênio ou propriamente de leitos. E isso é expresso nessa curva da Secretaria de Manaus, que mostra que você tem efetivamente, em Manaus, pela forma abrupta como se deu a epidemia lá, precoce, uma brutal subnotificação dos óbitos. Ou seja, a gente não teve esse evento em Minas Gerais, nem de longe, semelhante ao que aconteceu em Manaus. Ou seja, você acaba enxergando que os óbitos ocorreram em Manaus de uma forma maciça em um breve período de tempo, se não mais nada pelos sepultamentos. O que que permitiu que a gente tivesse essa resposta distinta? Ainda a esse respeito, vale ressaltar que esse dado de mortalidade por 100 mil é um dado muito sólido. Todos os dados epidemiológicos são passíveis de viés e de toda sorte de bias, mas a mortalidade por 100 mil, em especial considerando que a letalidade de Minas Gerais é baixa, traduzem efetivamente que, a despeito das dificuldades todas que a gente teve com o exame, ter preservado o exame para paciente grave, para óbito inicialmente, foi uma estratégia acertada que permitiu enxergar a curva e se planejar para ela, e que algo aconteceu aqui de forma distinta, que permitiu esse achatamento, esse adiamento da curva. A gente observa o Covid, o Wanderson fala do Covid pelo menos desde dezembro do ano 2019, em março já fica patente que a gente tem uma pandemia. Na verdade, acredito que já em fevereiro isso era fático, mas o OMS apenas em março reconhece, e a gente decreta a emergência de saúde pública aqui em Minas Gerais. O COI já estava aberto, já tinha uma série de coisas, de medidas efetivamente correntes, e no dia 19 a gente estabelece o isolamento de uma forma maciça no estado de Minas Gerais. Uma coisa importante, já que esse é um público bastante diverso, eu sou médico infectologista, a minha vivência é de atendimento direto, ou seja, essas experiências que eu relato prévias, como febre amarela, H1N1, suspeita de ebola, são na lida direta, na assistência direta ao paciente, e a organização de um órgão burocrático muito distinta, porque então, na Secretaria de Saúde, você tem todo mundo, essencialmente, no computador, todos nós temos muita familiaridade na assistência e como nos organizarmos para fazer frente a uma catástrofe, em especial onde eu venho, no Hospital Eduardo Menezes, que é o hospital referência para esse tipo de evento. E quando você está no órgão administrativo, é mais difícil enxergar o que tem que ser organizado, já que essencialmente todo mundo tem uma baia e um computador. E, no entanto, nada mais valioso do que organizar a governança desses setores administrativos, porque é dali que vão partir as decisões desses setores que a sociedade vai demandar respostas. Ou seja, a gente teve necessidade, em um dado momento, de pegar a equipe do CIEVS e multiplicar ela por 4. Então, a gente buscou pessoas na vigilância sanitária, desativamos a fiscalização e montamos múltiplas equipes de telefone, porque em março a gente não tinha efetivamente a epidemia, mas você tinha uma ansiedade coletiva de toda a sociedade, brutal, que colapsou todos os sistemas que nós tínhamos de atendimento à população. Os telefones como 155, os chats, os WhatsApp, tudo colapsou. A gente teve que montar múltiplas equipes para essencialmente renormatizar a sociedade, ou seja, perguntas sobre eleição, perguntas sobre clubes de futebol, perguntas de toda a natureza. Cada setor da sociedade queria ser renormatizado para esse desafio novo, com particularidades muito regionais. Então, e num caso no estado de Minas Gerais, foi essencial permitir que núcleos, que COIs, centros operacionais para saúde, para emergência de saúde, pudessem se organizar no território por causa de uma série de particularidades. Né? Minas são muitas, na verdade. Outra questão que ficou patente, a gente deveria já desde de muito tempo ter uma sala de situação,
E com o desafio do Covid ficou fático de que a gente tinha que ter montado isso. Então, no dia 16 de abril, a gente instituiu efetivamente uma sala de situação permanente para além do COIS, dando seguimento a todas as outras medidas de organização para poder ter capacidade de responder a esse desafio. A sala de situação, então, conseguiu colocar de pé informações com transparência para poder permitir à sociedade a busca de informações de uma forma tal que a gente conseguisse mitigar a ansiedade, mas também de dados abertos que permitam os pesquisadores ter acesso direto aos dados que nós tínhamos. Com a análise, né, epidemiológica de toda sorte, para tentar compreender a todo momento o que estava acontecendo, ou seja, a gente estava aprendendo com uma doença nova, tudo era novidade, ninguém sabia como é que essa doença ia se comportar, e quando ela começou a se comportar em Minas Gerais de uma forma distinta, a primeira coisa que a gente supôs é que a gente não estava conseguindo enxergar. Então, por isso essa necessidade de ter dados a todo momento para você poder ter tomadas de decisão. Dados que falam de uma letalidade baixa, de uma curva que a gente está vivenciando nesse momento, aparentemente uma curva em descenso, de forma distinta ao que ocorreu provavelmente na Europa. Nós temos uma curva tardia, ou seja, as medidas de isolamento social ocorrem antes da curva e não durante a epidemia propriamente dita. Então é plausível, é muito razoável se supor que nós teremos uma curva bastante prolongada, um grande platô, ou seja, assumindo uma forma distinta da europeia, onde houve uma cisão da curva com duas claras ondas. Reparem que o tempo comprado, ou seja, o SUS, ele é gigantesco e algo anárquico e fragmentado, com inúmeros consórcios e municípios e acordos regionais e pactuações. Para esse SUS, para esse grande navio mudar seu curso, você tem que muito lentamente virar o leme, e isso toma tempo. Ou seja, esse tempo foi comprado, foi essencial, para, reparem no alto do gráfico, para gerar quase que o dobro de leitos de terapia intensiva em Minas Gerais. Ou seja, quando a gente pensa que não houve desassistência por falta de oxigênio, por falta de leito, com pessoas morrendo dentro da ambulância, na porta do pronto atendimento em Minas Gerais, de uma forma distinta do que ocorreu no Peru, no Equador, em Manaus, é porque a gente teve tempo para poder responder. Esse gráfico vai traduzir pouco, porque ele mostra ao longo do tempo o distanciamento social, mas nos primeiros meses, vocês podem reparar que a resposta é mais aguda, ou seja, o cidadão atendeu ao chamado da Secretaria de Saúde quando ela disse entre para dentro de casa e não se exponha, o que é óbvio que ao longo do tempo sofre uma exaustão com as pessoas paulatinamente se expondo. Lembrando que tudo isso só é possível com dados, ou seja, a vigilância depende de informação, é para isso que ela existe, para poder fomentar toda espécie de medida, de controle, de resposta. E para o COVID, nada mais vital do que vigilância laboratorial, o que foi algo muito agudo em Minas Gerais, por um grande apagão da rede LACEN, ou seja, você teve todos os LACENs do país com enorme dificuldade de realizar testes. Então, a gente buscou soluções aqui dentro de Minas Gerais para poder fazer valer essa necessidade. A medida mais dramática, mais eficaz, e da qual nós temos mais orgulho, é o envolvimento das universidades, em particular as universidades no território, no interior. Ou seja, quando a gente olhou para dentro de Minas Gerais, a gente descobriu que tinha muita gente que tinha capacidade de realizar biologia molecular. E então foi nessa estrutura de universidades federais, estaduais, de laboratórios agropecuários, que a gente calcou a nossa estratégia e criou uma rede do dia para a noite, visando trabalhar de forma complementar e suplementar a estrutura do LACEN. Nós tentamos, na mesma ocasião, adquirir dos órgãos privados
essa possibilidade de fazer os exames, mas a própria iniciativa privada estava completamente sobrecarregada aqui em Minas Gerais. Isso é ilustrado pelo gráfico à direita, que mostra como que a gente tinha, no início, uma demora gigantesca para poder soltar os resultados, porque o único laboratório do qual a gente dispunha era o do Lacen. Houve também uma certa demora na descentralização dessa tecnologia, desse exame, mas uma vez que essa rede começa a operar e assume, reparem como é que a UFMG responde hoje, essencialmente o maior laboratório de COVID, e as universidades, esses laboratórios dessa rede, são, na verdade, os grandes responsáveis, junto ao Lacen, claro, com um trabalho extraordinário, por reverter o quadro e permitir acesso ao exame de uma forma extensa, permitindo que hoje o manual nosso cubra qualquer forma de sintoma para diagnóstico. A gente teve durante muito tempo que restringir para pacientes graves e que tinham ido a óbito, mas hoje a gente cobre qualquer sintomatologia, almejando, como próxima etapa, fazer o rastreamento de contatos. Isso foi feito de forma paulatina, à medida que a capacidade nossa de realização de exames aumentava, a gente foi agregando novos grupos e expandindo o escopo de diagnóstico. Essa é a positividade regionalizada em Minas Gerais. Obviamente, a maior parte dos pacientes é indetectável, mas uma grande proporção de detectabilidade. Uma coisa que é muito interessante é que a curva de síndrome respiratória aguda, ela não é concatenada com essa curva de positividade, ou seja, você tem uma vigilância sindrômica disparando cedo, muito por causa da sensibilidade do profissional de saúde na ponta, ou seja, o profissional de saúde que não notificava síndrome respiratória aguda passou a notificar a SRAG. No entanto, naquele momento, você ainda não tinha positividade no território, essa ocorre posteriormente, ou seja, provavelmente revelando que as medidas de isolamento social funcionaram de uma forma muito aguda, muito potente em Minas Gerais. E, por fim, quando você alcança ali aquele pico de 34%, 35%, você, de fato, tem a curva com casos e os CTIs lotados, e você enxerga realmente o COVID se espalhando e acometendo a onda, de fato, quebrando no SUS, e o SUS mineiro resistindo ao impacto, porque ele teve tempo de se preparar. Ou seja, quando a curva de SRAG e a mídia e os dados da vigilância apontavam uma precoce indicação da epidemia do COVID, os CTIs, a exemplo do João 23, o Eduardo Menezes, estavam completamente vazios. Ou seja, você chegou a ter, em um dado momento, 30%, 40%, 50% de ocupação de leitos de CTI em Minas Gerais, o que era completamente inédito. A ocupação habitual pré-COVID é acima de 90%. A gente tem hoje mesmo, agora, durante a onda, níveis ainda inferiores aos que eram praticados antes do COVID, o que, obviamente, se deve a esse incremento de novos leitos criados para atender a pandemia. Foi necessário também uma interpretação da sorologia, porque havia uma percepção nossa de que a sorologia não era a ferramenta ideal, mas com tanto a ser aprendido em tão pouco tempo, a necessidade, então, de compreender isso, a gente fez uma parceria com a Fiocruz Minas e avaliamos os exames sorológicos e ficou patente para a gente que o exame sorológico tem pouca ou nenhuma utilidade clínica, pouca ou nenhuma utilidade para rastreamento de contato. Ele se presta, talvez, para levantamento epidemiológico e, mesmo assim, muito questionável, por todas as limitações que o exame sorológico tem, em particular para o COVID. Isso foi feito para uma série de marcas e isso guiou a percepção da Secretaria de Saúde que a gente não deveria adquirir testes sorológicos. Também foi necessário, por conseguinte, disparar uma série de pesquisas. Um exemplo aqui, por exemplo, a gente tentou fabricar alternativamente swabs de Rayon e, por fim, a gente amadureceu que o que a gente tinha que ter era um exame realizado sem swab, porque essa falta desse insumo era global, e o que a gente tinha é uma boa presença do vírus na saliva. Então, uma boa parte dos laboratórios já estão validados para realizar as amostras baseadas em saliva, dispensando dessa forma o swab de Rayon,
permitindo uma maior capilaridade, uma maior adesão no território, sem falar no pool desenvolvido pelo Hemominas, que ainda não foi implementado novamente por falta de insumos. A gente não tem os tubos próprios para as máquinas do Hemominas, mas a ideia é expandir para a realização de testes assintomáticos e profissionais de saúde assintomáticos na rede. Isso tudo está muito bem elucidado no manual de diagnóstico, ou seja, a gente criou uma coordenação do laboratório para poder fazer face a tamanho desafio, e ela estruturou ainda testes sorológicos junto ao CT Vacinas, ou seja, a parceria com a academia é essencial. Isso ficou patente, se isso não era claro para todos antes do Covid, eu acredito que agora, após o Covid, fica muito claro que vigilância e pesquisa são irmãs, e tem que andar de mãos dadas, e essa parceria com a academia é absolutamente essencial. Muito obrigado, uma boa tarde. Doutor Dario, muito obrigado pela sua explanação, né? Mostrando esse panorama, essa situação, esse quadro mesmo que nós passamos aqui em Minas Gerais, né? Realmente, Minas Gerais é um caso interessante, né, de análise, e algo que você falou agora no final, né, como foi importante, né, esse momento para que a administração pública ela tomasse conhecimento do que estava acontecendo na universidade e também, né, o que a universidade ela passou também a conhecer as ações organizadas pela administração pública, que muitas vezes acontecendo separadamente, paralelamente, né? Mas que esse momento de combate conjunto permitiu essa união que a gente espere que prospere cada vez mais, né, daqui para frente, né? Então, muito obrigado pela sua fala. Daqui a pouquinho a gente retoma, né, para as nossas perguntas, tá certo? Muito obrigado. E agora eu vou chamar a professora Agna, né? Professora Agna Soares da Silva Menezes. Ela atua no Núcleo de Vigilância Epidemiológica, Ambiental e de Saúde do Trabalhador aqui da cidade de Montes Claros, né? Então vai trazer essa perspectiva um pouco mais local daquilo que tem ocorrido, né, no Sistema Único de Saúde. Agna, seja bem-vinda, obrigado por ter aceito o convite, e a palavra agora é sua. Boa tarde. Agna, desculpa te interromper. Agna, você me ouve? Não. Ela... Agna, você me ouve? Não. Aparentemente, a Agna está com um problema no áudio dela. Vamos tentar resolver isso? Vamos
vamos tentar resolver isso, a equipe organizadora tá tentando resolver o problema, gente. Então, peço paciência para todos vocês, para que a gente consiga resolver essa questão. Agna, vamos ver se agora habilita o seu áudio, que ele está desabilitado. Ainda não desabilitou. Habilitou, no caso. Professor Frederico, o software está dando uma informação de que o microfone da professora Agna não está conectado, por isso ela não consegue habilitar o áudio. Ok. Professora Agna vai sair e entrar novamente, para ver se consegue reiniciar a conexão dela, tá? Então, gente, mais uma vez, a gente aguarda mais um pouquinho, né, para ter oportunidade de ouvir o que a professora tem para falar, né? Oi, vocês conseguem me ouvir agora? Agora sim. Agora vamos até o final. Professora, cortou. Eu vou, então, apresentar isso. Sem o fone. Então, vamos novamente, né? Está me ouvindo bem? Sim. Está me ouvindo bem agora? Sim. Tá. Então, eu vou iniciar novamente. Professora, você começou o compartilhamento de tela?
Sim. Vocês estão visualizando agora a tela? Tá carregando aqui agora, daqui a pouco aparece. Isso, agora entrou. Posso começar, então, novamente? Pode, claro. Gente, desculpa o imprevisto, mas recomeçando, né? Então, eu dizia que é um prazer participar dessa mesa, as pessoas que eu admiro muito o trabalho, e um prazer muito grande participar de um evento promovido pela Universidade Estadual de Montes Claros, que é uma instituição extremamente importante na minha formação profissional e extremamente importante para a nossa região. E eu vou falar um pouco sobre a COVID-19 no contexto da nossa região macronorte. Então, na macronorte de Minas Gerais, nós temos um total de 86 municípios que estão organizados em 11 micro-regiões de saúde, sob a responsabilidade de 3 unidades regionais de saúde que estão diretamente ligadas à Secretaria de Estado de Saúde. Eu falo em nome da Superintendência Regional de Saúde, que é responsável por 54 desses 86 municípios. E nós temos uma população aproximada de 1.704.475 habitantes. Na nossa macronorte de Minas Gerais, segundo o nosso último levantamento, nós estamos com um total de 22.410 casos confirmados da COVID-19 e um total de 392 óbitos pela doença. Quando nós comparamos os nossos indicadores com os indicadores do Brasil e do estado de Minas Gerais como um todo, nós percebemos que os nossos indicadores estão um pouco melhores. A taxa de letalidade da COVID no Brasil está em 2,9%. A letalidade, a mortalidade 76,4 por 100 mil habitantes, a incidência 2.648,6 por 100 mil habitantes. No estado de Minas Gerais, nós temos uma letalidade pela Covid de 2,5%, uma taxa de mortalidade 42,8 por 100 mil habitantes e uma incidência de 1.706,1 por 100 mil habitantes. Na nossa macro-norte de Minas Gerais, temos uma letalidade pela Covid de 1,75%, uma mortalidade de 23 por 100 mil habitantes e uma incidência de 1.315 por 100 mil habitantes. Falado, né, anteriormente, mas eu vou contextualizar um pouco dessa linha do tempo com relação à Covid até a chegada da doença na nossa macro-norte. Então, lá no mês de dezembro de 2012, né, foi identificada em Wuhan, província de Hubei, na China, o novo coronavírus, e foi informada a Organização Mundial de Saúde, né, de 44 pessoas que apresentavam uma pneumonia atípica, com sinais de gravidade, relacionada a uma síndrome respiratória aguda grave, onde esses pacientes tinham em comum vínculo epidemiológico de frequentar o mercado de animais vivos. Nós tivemos em 28 de janeiro, né, o nosso primeiro caso suspeito no estado de Minas Gerais, que foi descartado, mas foi mais um alerta, né, com relação à doença. Nós tivemos no Brasil o nosso primeiro caso confirmado no dia 26 de fevereiro, né, que já foi falado anteriormente, uns 61 anos com histórico de viagem para a Itália. No dia 8 de março, nós tivemos o primeiro caso confirmado no nosso estado de Minas Gerais. Em 11 de março, a Organização Mundial de Saúde declarou pandemia pelo novo coronavírus. No dia 17 de março, nós tivemos o primeiro óbito confirmado no Brasil. E no dia 20 de março, o Ministério da Saúde declara a transmissão comunitária pelo novo coronavírus a partir da portaria 454, que é um marco, né, para nós da epidemiologia, porque tem algumas orientações que até então estão em vigor. E na nossa macro norte, nós tivemos o primeiro caso confirmado no dia 4 de abril, na cidade de Janaúba, de um jovem com histórico de viagem para Londres.
Então, naquele, né, o nosso Sistema Único de Saúde, que já oferecia um arcabouço imenso de serviços para a nossa população, teve agora, em 2020, uma nova atribuição, que foi o atendimento, né, às vítimas da Covid-19. Eu acho que minha apresentação travou. Esse atendimento às vítimas da Covid, né, uma ação que vem sendo executada com excelência pelos nossos profissionais de saúde. E com relação à Covid, né, como que nós estamos hoje na Macro Norte de Minas Gerais? Eu não sei se para você está aparecendo, mas para mim está na apresentação. Quando nós avaliamos os casos confirmados, nós percebemos que a partir da semana epidemiológica 37, né, a partir da segunda semana de setembro, nós tivemos uma tendência à estabilização no número de casos. Então, na nossa região, nós ainda não podemos falar, né, em redução de número de casos pela Covid, mas na semana epidemiológica 37. E isso é observado nesse gráfico. Na verdade, ele já passou. Então, nesse gráfico que está aparecendo aí agora, nós temos a média móvel do número de casos de óbitos confirmados pela Covid na nossa macro região. Nós observamos que nas três últimas semanas epidemiológicas, nós tivemos uma aparente redução desse número de óbitos pela doença. Na verdade, né, a gente... precisa avaliar melhor, né, hoje os óbitos, eles são na data de ocorrência, após investigados e encerrados no essencial do Ministério da Saúde, que é o CIVEP-GRIPE. Então, hoje, na nossa macro, nós temos 36 óbitos que estão em investigação. Então, esse dado dessas três últimas semanas epidemiológicas, eles podem ser alterados ainda. Então, como foi falado anteriormente, a nossa macro, ela é dividida em 11 micro-regiões de saúde, e quando nós avaliamos a situação da Covid nessas micro-regiões, nós observamos que, em número absoluto, a micro-região de saúde de Montes Claros é a que apresenta o maior número de casos confirmados da doença, seguido pela micro-região de saúde de Janaúba Monte Azul. Quando nós avaliamos a incidência da doença nos últimos 7 dias, nós observamos também que a micro de Montes Claros é a que apresenta a maior incidência da doença, seguido pela micro de Pirapora. Com relação à letalidade da Covid na nossa região, nós observamos que a micro região de saúde de Brasília de Minas é a que apresenta a maior letalidade, com a letalidade de 3,81%, seguido pela micro de Salinas, que apresenta uma letalidade de 2,66%. Quando nós avaliamos, né, por município, dentro da nossa Macro Norte, nós observamos que o município de Montes Claros, em número absoluto, também é o que apresenta um maior número de casos confirmados. E avaliando também, né, o coeficiente de incidência nos últimos 7 dias, o município de Montes Claros é o que apresenta o maior número de casos confirmados, seguido pelo
do município de Jaíba. Com relação à letalidade da doença na nossa região, avaliando por município, nós observamos que o município de São Francisco é o que apresenta a maior letalidade, apresentando a letalidade de 4,8%, seguido pelo município de Porteirinho, com a letalidade de 2,69%. Os slides não estão passando para mim. Se a comissão organizadora puder colocar a apresentação, eu acho que seria melhor. Não está passando. O perfil epidemiológico dos óbitos confirmados pela COVID na nossa região, macro-norte de Minas Gerais. Então, quando nós avaliamos esses óbitos confirmados com relação ao sexo, nós observamos que 61% dos óbitos confirmados foram indivíduos do sexo masculino, 77,3% em indivíduos com idade igual ou superior a 60 anos, e nós tivemos 2 óbitos em menores de 1 ano de idade. No mês de julho, nós tivemos um óbito de uma criança de 7 meses e um óbito de um recém-nascido de 5 dias de idade. Nós temos o RT na nossa rede. Professora. Professora, a conexão dela está realmente complicada, né? A gente vai tentar restabelecer a conexão com ela, para que ela consiga terminar, né, a apresentação com esses dados importantes aqui da nossa macro-região norte, né? É importante a gente conhecer qual que é o perfil daquilo que acontece aqui na nossa região. Então, vamos aguardar mais um pouquinho para a professora entrar e conseguir completar, né, a sua apresentação. Vamos lá, professora. Agora, o pessoal vai passar os slides, tá? Tem uma parte inicial que acabou não indo. Não, tudo bem. O Walter vai passar os slides, aí você pode indicar para ele onde é para parar, né, para você conseguir retomar. E aí ele vai passar os slides para você. Pode passar, Walter, por favor. Pode passar. Acho que esse aí não foi. Isso sobre a média móvel, né? Só aquele anterior que eu passo de maneira. Teve só foi a fase de preparação antes, esse aí, esse. Posso? Pode ir.
Gente, desculpa, né? Então, continuando, né? Peço desculpas mais umas técnicas. Então, no ele ficou. Então, acho importante reforçar, até reforçando o que foi dito pelo doutor Dario, né, no estado e na unidade regional, nós nos reorganizamos diante desse cenário da Covid. Então, inicialmente nós fizemos uma reunião interna, nós instituímos a sala de regional, a situação. Nós iniciamos um monitoramento diário também dos nossos sistemas de informação, do sistema de informação de mortalidade, do CIVEP Gripe, o SUSVE posteriormente, né, e para alinhar essa informação, inicialmente também nós instituímos algumas ferramentas paralelas, onde nós tínhamos informações. Nós tínhamos uma equipe que fazia a discussão de casos diretamente com os municípios de maneira diária, por mais que no estado nós temos o CIEVS, que faz esse papel naquele momento de sobrecarga inicial, como foi dito pelo Dario, né? Nós tivemos esse principal com o objetivo de repassar as informações, os protocolos. Naquele início, as informações mudavam de maneira muito rápida, periódica, com os municípios. Os municípios também se organizaram internamente. Nós temos as medidas legais, né, que foram estabelecidas pelos municípios entre março e julho, que colocam que foram realizadas 419 atos, né, entre decretos, estabelecendo principalmente com relação ao funcionamento de estabelecimento, nosso boletim epidemiológico, que inicialmente era diário e regional, né, hoje nós temos um boletim semanal e macro-regional, responsável pela adequação, entrega dos kits para a realização dos exames de RT-PCR, entrega de kits de teste rápido, organização da logística para envio dessas amostras para a FUNED. Nós tivemos o credenciamento do laboratório da Montes, que funcionou aí nos meses de junho, né, e realizou quase 2 mil exames de RT-PCR, naquele momento onde nós tivemos, né, o maior número de casos confirmados na nossa os leitos de UTI antes da pandemia. Na nossa macro-região, nós tínhamos um total de 115 leitos de UTI, hoje nós contamos com 259 leitos na nossa região.
Professora, para mim não passou tá a tela. Está tendo um atraso muito grande entre a sua fala e a tela, né? Possivelmente é em função da internet, a qualidade da internet não está tão legal. Para mim, por favor, Walter. Ela não me ouve também. Você me ouve, professora? Então, professora, o que eu acho melhor a gente fazer agora, até para a gente aproveitar alguns momentos, né, para discussão também, e você vai me perdoar. É o nome dos, né, casos na nossa região, né, que a partir da segunda semana de setembro nós observamos estabilidade. Sim. Pode passar, Walter, por favor. Então, vamos, gente, realmente tivemos um problema, né, com a internet, né, aqui da região. Isso acontece, né, faz parte, é uma pena, né, que a gente tenha tido esse problema agora, justo quando a gente estava conseguindo entender um pouquinho melhor, né, o quadro da região norte aqui do estado, né, uma região fundamental, né, para o nosso estado. Só preciso da confirmação aqui, se a gente tem tempo para algumas perguntas. Se a comissão organizadora puder me informar. Ok. Então, se a gente puder compartilhar as perguntas aí, né, e que os palestrantes possam aparecer também. Vamos lá. Ok. Se puder compartilhar na tela as perguntas. Então, a primeira pergunta é da Ana Paula, né, professora aqui também do programa de pós-graduação em Ciências da Saúde. Para a mesa, quais as sugestões de assistência durante e após a pandemia às comunidades mais vulneráveis, como os quilombolas de Minas Gerais? Né? Então, vou pedir para o professor Wanderson começar, né? E a gente faz o rodízio. Bom, primeiro eu quero cumprimentar aqui meu amigo querido Dario, meu amigo, parceiro, fazendo um trabalho fantástico, cumprimentar a professora e a Agna. E, bom, sobre essa questão, eu acho que o Dario é a melhor pessoa para responder. Eu passo para ele a palavra, porque é mais a área dele e ele está vivendo. Eu não sei como o Estado está pensando nas populações vulneráveis. Dario? Sem problemas, Dario. Pode ir. Né? Eu não tenho dúvidas. Né? Assim, a gente tem tido uma dificuldade enorme. Assim, eu acho que até
uma outra população que nos preocupa até muito mais, são as populações em LPIs. A gente tem tentado bolar estratégias específicas, mas, por exemplo, a gente tentou bolar pool para ILPI, tentando fazer alguma espécie de rastreamento de assintomáticos, periódico, de forma a evitar, né, surtos nesses locais. E, na prática, até aqui, as próprias ILPIs acharam que era inviável fazer essas coletas regulares. Então, assim, o que a gente tem encontrado é uma dificuldade enorme de atender a essas populações vulneráveis no contexto de uma doença pandêmica que acomete a população inteira em massa, né? O que a gente fez já de antemão foi priorizar esses grupos, ou seja, hoje a gente preconiza exame para toda a população sintomática, mas já de muito tempo a gente preconiza exame para essas populações vulneráveis, tentando oferecer de uma forma prioritária para esses grupos tecnologia de ponta, biologia molecular, rastreamento de contato, buscando prevenir surtos e acometimento dessas populações. Agna. Na nossa macro região tem sido feito um trabalho articulado da atenção primária com essa população, apresentação, mas nós tivemos um óbito, nossa macro de um RN de 5 dias de comunidade infelizmente, tá realmente complicado. Se tiver mais uma pergunta, ô Walter, vamos colocar aí. Isso. Dr. Wanderson, existe alguma contribuição da inteligência artificial para o controle da COVID que funciona de forma significativa na atualidade? Pergunta do Pedro Henrique. Aliás, pergunta do Luiz Carlos Gabriel. Maravilha. Eu estou fazendo um trabalho com a Secretaria de Saúde de Pernambuco e lá nós estamos trabalhando usando a inteligência artificial num modelo supervisionado com técnicas de OLAN, que é o OLAP com mineração de dados. Eu creio que o uso de inteligência artificial seria muito interessante lá. O que a gente está fazendo é pegar os casos atuais que estão ainda sob investigação, aplicando um método de inteligência artificial sobre esses casos, baseado nos parâmetros que eu tenho da história da doença até agora, e em cima disso fazer projeção. Eu acho que é o caminho mais inteligente, eu diria, para o uso dessas novas tecnologias, ao invés de ficar fazendo modelos matemáticos. Tem muita gente fazendo muita coisa que não tem aplicabilidade prática. Então, eu acho que a inteligência artificial poderia contribuir muito, né, bem como técnicas de mineração de dados, técnicas de data science como um todo, né? Mas no âmbito da inteligência artificial, além, obviamente, você tem outras análises que podem ser feitas e tal, mas eu estou pensando aqui com a cabeça de gestor, né? Eu, como gestor, eu acho que Dari talvez possa complementar. O que a gente fica querendo saber é o seguinte: para onde que está indo a epidemia com o que tem agora, né? Eu não quero saber uma projeção
para o ano que vem, né? Porque, de modo geral, o povo erra, né? Vai ser errado, a gente vai ter problema. Mas hoje, baseado no cenário, né? Eu imagino o quanto o Dario deva estar ali enfrentando de desafios, né? Ele pode falar melhor, mas você pega a imprensa todo dia fazendo olhar, olhando para dados diários de mortalidade, que já são antigos, né? Com a oscilação diária numa fase de redução, ou seja, depois do pico da curva, e ainda fazendo média móvel, aquilo não serve para muita coisa, isso só gera confusão. Então, o desafio hoje é você incorporar modelos que sejam realmente úteis, baseado no que a gente já conhece da epidemia. Uma vez que não me parece, até onde eu estou vendo, não tem uma diferença significativa entre o perfil dos casos de Minas, com o de Pernambuco, com o do Amazonas. Do ponto de vista clínico, são muito parecidos, inclusive com os da Europa, com os dos Estados Unidos. Então, não tem grandes diferenças no perfil dessas manifestações, né? Então, temos muita fonte de dados que dá para parametrizar estratégias de inteligência artificial. E aí eu penso que talvez seja mais indicado o supervisionado e não o não supervisionado. Eu acho que é isso. O que você acha, Dario? Não, é por aí. Eu acredito, assim, vale até a pena para quem não labuta na vigilância. O desafio nosso é muito mais mundano, né? A gente lida com, essencialmente, a maior parte da minha equipe está limpando dado, está evitando, limpando duplicidade. Você tem governador Valadares escrito como governador Valadares, você tem governador escrito como GV, Goval, isso tudo faz as planilhas todas pararem e dar pau. Então, assim, o que a gente inovou, e pode parecer para quem, em especial, para quem está lá na academia, que é algo muito primário, mas que a gente não tinha na vigilância ainda, na SES, é trazer R para dentro da SES e colocar script para limpar banco de dados e liberar a mão de obra para poder realmente fazer a interpretação dos bancos. Então, assim, o trabalho na vigilância Brasil afora, em Minas Gerais, não é exceção, ainda é muito primitivo. O Vandos fez um trabalho intenso tentando modernizar isso, mas não é uma tarefa fácil, pelos desafios de gestor, ou seja, você conseguir modernizar essa máquina da vigilância não é uma tarefa simples, ela carece de uma modernização urgente, eu e Vandos somos o mesmo pensamento, a gente tem que mudar de paradigma de uma forma, abandonar sistemas obsoletos, migrar para sistemas essencialmente assistenciais que gerem dados de vigilância que nos interessam. Tem muitas mudanças de paradigma que precisam ser feitas. Ou seja, a inteligência artificial que a gente utiliza ainda é muito primária, né? Assim, e por outro lado, também, assim, aconteceu também o que o Vandes pontuou, mundo afora, os modelos faliram. O modelo que eu vi que rodou bonitinho foi da estatística, a demógrafa lá da SES, a Monique, que é aquele, são os gráficos, as curvas que eu apresentei no começo da apresentação, com os dados do que a gente tem, da vigilância mesmo, de notificação e de PCR e de óbito, que modelados previram a curva com uma boa acurácia, com uma acurácia muito, muito razoável. Foi a previsão mais... E mesmo assim, ela teve que, a todo momento, à medida que a epidemia caminhava, adaptar, e o que a gente mostrou aquilo foi que eu mostrei naquele slide, é isso, ou seja, as curvas achatando e alongando, até que, por fim, as curvas pararam, as projeções pararam de serem adiadas. A gente disse, ah, agora chegou, agora vai, tá vindo, ou seja, o tempo nosso acabou, que foi ali mais ou menos em junho, quando a gente viu que a curva, que já estava quente há muito tempo nos outros estados, estava chegando em Minas, e a gente atravessou ela em julho, agosto, e setembro e outubro, e agora parece que tá caindo. Acho pouco provável uma segunda onda nesse cenário em que as pessoas estão se expondo de maneira paulatina. Eu suponho que você teria que ter um contingente novo, não exposto, que se expusesse um dia para o outro de maneira significativa,
E, na verdade, com a dinâmica da população que a gente assistiu, foi uma exaustão coletiva e uma exposição gradual, paulatina, cada dia maior. O grande contingente não exposto, em teoria, são as escolas. Os estudantes representam um terço da população mineira, mas é muito razoável supor que essas pessoas já se expuseram de qualquer forma. Em levantamentos que o Croda fez em São Paulo, sorológicos, essas crianças, mesmo não estando na escola, se expuseram mesmo assim. Ou seja, altamente controversa essa questão da escola, né? Assim, acredito eu que o dano é muito maior pelo fechamento do que para uma eventual segunda onda motivada pela escola. Eu acho que passou da hora de abrir as escolas. Essa é outra observação, né? Plenamente. Não é? A gente, ou seja, a saúde e em especial a vigilância, com seu poder de autoridade sanitária, avocou para si a responsabilidade de dizer: ó, sociedade, entra para dentro de casa. Mas isso tem um limite, porque a vigilância não tem a competência de julgar se vai faltar comida dentro de casa, se vai faltar emprego, se vai faltar formação no desenvolvimento dessa criança. Ou seja, em última análise, isso realmente tem que ser uma decisão ou do governante maior, ou no caso, o prefeito ou governador, segundo a normativa do STF, ou do coletivo da sociedade, assim, porque claramente o dano hoje é muito maior com a escola fechada do que com a escola aberta. Não, ótimas as colocações, né? E como é difícil, né, a vida do gestor, tendo que colocar na balança, né, o menor mal, né, nesse caso, que é disso que a gente está falando, no final das contas, né? A gente tem tempo para mais uma pergunta, gente? Vamos lá. Bom, agora a Agna restabeleceu a conexão e tem uma pergunta para ela aqui. Seria recomendada a testagem das gestantes admitidas em trabalho de parto? É uma pergunta da Sibile. Consegue me ouvir agora? Sim. Nós tivemos a publicação de uma nota, né, orientando a testagem em gestantes assintomáticas. Então, a partir de agora, o Estado orienta, né, as gestantes a partir de 37 semanas a realizarem a testagem, mesmo as gestantes assintomáticas. Quando ela fala as gestantes admitidas em trabalho de parto, nesse momento, né, na rede pública, nós não dispomos do teste rápido. Mas, pensando, né, na indicação, eu acho que vocês não conseguiram escutar quando eu respondi anteriormente, quando eu falei anteriormente, quando foi feita a pergunta relacionada à quilombola, na apresentação, que eu também não sei se foi possível escutar, quando eu falei a respeito do óbito, dos óbitos que a gente teve em menores de um ano de idade, na nossa região nós tivemos um óbito de um RN de 5 dias, um RN proveniente de comunidade quilombola, né, que é óbito por COVID. Então, pensando nisso, né, nós entendemos que existe essa necessidade e o Estado já orienta, né, a partir de agora, a testagem em gestantes assintomáticas a partir de 37 semanas de gestação. Ótimo. Obrigado, Agnes. Foi bom que você conseguiu também, né, e colocar um pouco do que ficou perdido ali, né? Se nós não tivermos mais nenhuma pergunta, a gente tem uma pergunta? Bem. Então, gente, se nós não temos mais nenhuma pergunta... Opa, espera aí que apareceu uma daqui para o Dario. O que o Brasil deve aperfeiçoar a partir da experiência do COVID-19 quando se trata de estrutura e manejo dos pacientes no SUS? Nossa, a pergunta é tão grande, né? Tranquila, não é? E que eu vou aproveitar, Dario, desculpa te interromper, mas eu quero estender essa pergunta para todo mundo na mesa, né? Que ela vai, eu acho que ela fecha muito bem, né, com essa temática aqui. Então, pode começar.
eu não tenho dúvida, assim, de que a pontuação que o Wanderson fez, ou seja, a gente ficou dependente de cadeias globais que colapsaram, ou seja, a gente não pode se ver novamente nessa situação de ter que comprar um insumo da Bacia das Almas. Eu me recordo que um ventilador mecânico custa na casa dos 30, 40 mil reais, e a gente teve múltiplas reuniões tentando decidir compra ou não compra, o ventilador a 450 mil reais, 10 unidades, 20 unidades, quando a gente precisava de milhares de unidades, ou centenas de unidades. Ou seja, não ter almoxarifado de crise, não ter estoque estratégico, é uma coisa que a gente vai ter que repensar. E o que é complexo dentro do arcabouço administrativo e jurídico, a complexidade de se fazer aquisições é tão infernal no poder público, que hoje a gente caminha muito mais para disponibilizar a ata de registro de preço e passar o recurso, e não fazer estoques. Mas nesse momento crítico, faltou demais a presença de um estoque físico ou de uma indústria local que não dependesse de um insumo internacional. Então, acho que estratégias de preparação e para resposta de longo prazo são essenciais. Ou seja, a outra coisa, eu acho que a vigilância tem que se organizar em rede, de uma forma análoga ao que a assistência faz. Ou seja, para poder ter capilaridade no território, a gente tem que migrar para uma vigilância mais ativa, entender que a vigilância vai fazer assistência de alguns agravos que ela considera vitais. Ou seja, a vigilância faz assistência do HIV, por exemplo, há décadas com sucesso. Será que não deveria fazer de hanseníase, de chagas, de leishmania? Ou seja, a vigilância tem que ter um braço operativo e presença no território de uma forma que ela consiga alcançar a atenção primária. Querer eternamente capacitar a atenção primária com as ferramentas tradicionais para sensibilizar esse profissional da assistência, para que ele notifique, isso não está funcionando. A gente precisa oferecer algo para quem está lá na atenção primária. Alguma ferramenta, algo em troca, e aí, nessa ocasião, conseguir aquela informação, aquele dado que a gente precisa. Ou seja, para mim, o dado mais nobre é o dado do GAL, é o dado daquele exame que eu sei que o cara fez aquela solicitação porque ele queria o exame. Ou seja, aquilo traduz muita informação. Ele é muito revelador, vale muito mais para mim do que aquela notificação que, no caso da SRAG, por exemplo, pipocou e não traduzia genuinamente COVID naquele momento. Em Manaus, SRAG foi, a vigilância sindrômica foi extraordinariamente útil. Então, ou seja, nem sindrômica, a vigilância cartorial de inumações no cemitério foi útil. Ou seja, essa vigilância um pouco arcaica, mas reinterpretada, ela pode ser útil de várias, variadas formas, mas eu acho que a gente tem que migrar para algo mais conectado na assistência, algo que comunga de uma forma mais íntima com a assistência e ter ferramentas mais consistentes de controle de resposta. Professora Agna? Eu acho que são extremamente importantes as colocações feitas pelo Dario. Eu acho que vai ficar realmente essa questão da importância do Sistema Único de Saúde para toda a nossa população, a importância e a valorização dos profissionais de saúde que tiveram um papel extremamente importante nesse momento, e reforçando mais uma vez, né, a necessidade, não só para esse agravo, mas todos os outros, desse trabalho articulado, vigilância e atenção primária. Obrigado. Professor Wanderson, para a gente encerrar. Bom, eu acredito que a gente vai ter que fazer muitas oficinas e reuniões para discutir as lições aprendidas dessa pandemia. Nós nunca vivemos nada parecido. Eu trabalho com epidemias, eu entrei no Ministério da Saúde em agosto de 2001. Então, desde então, eu venho vivendo todas as grandes epidemias. Eu vivi a SARS, eu vivi o Antrax lá em 2001. E a gente evoluiu muito, nós melhoramos muito. Estamos muito melhores do que a gente estava no passado. Mas ainda, eu acho que
a vigilância, ela vai ficar... Acho que tem dois atores aí que vão ficar muito destacados na resposta à pandemia. Uma é, além, obviamente, do Sistema Único de Saúde, né, que muita gente não conhecia, passou a conhecer com a pandemia, e que só tinha aquela visão, né, de um SUS que não funciona e tal, e, na verdade, o que a gente conseguiu foi muito em decorrente do Sistema Único de Saúde. Então, eu creio que... essa parte toda da estrutura de preparação e resposta, né, organização, de entender que a emergência em saúde pública não é uma estratégia que você responde com estruturas de rotina sendo feita de modo rápido. Não é assim que funciona, em lugar nenhum do mundo. Então, a gente viu várias coisas caindo por terra, né? A gente viu o CDC dos Estados Unidos, uma potência e tal, não aparecendo, não mostrou para que veio, né? A gente viu uma característica muito... Eu, sinceramente, fiquei muito decepcionado com o próprio Centro de Controle dos Estados Unidos. Por outro lado, eu vi um NHS do Reino Unido se apresentando, se portando de uma maneira muito, muito importante. Vimos experiências, né? Por exemplo, tem um trabalho que eu tenho acompanhado com colegas da Suíça, um amigo meu que está na Suíça, fazendo um trabalho lá em Zurich, em que um dos resultados que eles viram em Zurich, na Suíça, de que a vigilância participativa, que é o envolvimento da comunidade, né, de fazer médicos sentinelas, enfermeiros sentinelas, unidades sentinelas, sabe como é que funciona na prática? Não é com o aplicativo app que a gente achava que ia ser. Eles estão usando SMS, ou seja, é um retorno, né? A gente precisa de coisas mais simples, a gente precisa de simplificar os processos. Isso passa alinhado com o que o Dario falou, né? Esse modelo nosso de vigilância, ele é defasado. Eu não vejo caminho de saída para esse processo sem a gente investir na informatização da unidade de saúde. O profissional de saúde, na prática, ele, para participar desse processo, a gente vai ter que criar modelos, sistemas que sejam transparentes para ele. Ele vai estar lá atendendo o seu paciente, vai estar pensando, e essa informação vai estar chegando e sendo analisada com base em ciência de dados. Né? Aí que entra a ciência de dados. Ciência de dados... A gente está falando de duas figuras importantes, o cientista de dados e o engenheiro de dados, né? Um front-end e um back-end. Então, para você trabalhar isso, e aí, quem são esses cientistas? Quem são esses engenheiros? São médicos, enfermeiros, tecnólogos, pessoas que se dedicam a entender e a manejar, fazer coisas como o Dario falou, de data cleaning, de extração de dados, tratamento, load e carregamento. Então, agora, tudo isso tem que estar atrelado a planos e procedimentos. Os municípios, a gente vai ter agora na eleição municipal, possivelmente uma renovação de quase 4 mil prefeitos, secretários no Brasil inteiro. Não dá para um prefeito, um secretário que vai entrar agora no meio do olho do furacão querer inventar a roda. Ele vai ter que saber como que ele recebe, como que ele deve se organizar. Eu tive a curiosidade de ver alguns planos de prefeitura de alguns candidatos e me preocupa porque eles não estão entendendo direito o que eles vão pegar. Então, a gente está vendo todo um movimento que precisa ser colocado. Então, aí entra a capacitação, que é o que o Dario colocou. Além disso, para concluir, não dá para um gestor, né, e eu fui gestor, o Dario é gestor, não dá para quem trabalha com essa área ficar o tempo inteiro com medo dos órgãos de controle por causa da forma como os órgãos de controle enxergam os processos. Né? Não dá para você enfrentar uma pandemia com um processo de aquisição com base na Lei 8666. É impossível fazer isso. É impossível fazer isso. Então, temos que ter... E outra, né? Se você quer reduzir, não estou dizendo que não tenha problema, né? Tem pessoas corruptas e tal, mas a maior parte das pessoas são
íntegras, o que elas não têm instrumento para fazer. Então, eu imagino, eu na minha cabeça, com a minha experiência de alguns anos, eu imagino que o caminho seja a gente construir uma legislação que seja mais moderna e que permita um controle e uma transparência maior. Exemplo, se a gente tivesse lá no início da pandemia uma Câmara Reguladora de Preços e tivéssemos, por exemplo, uma lógica, uma técnica parecido com o que é o market share, ou seja, você tem o governo federal, ele cria, imagina um Magazine Luiza da vida. Eu tenho ali o Magazine Luiza e muita gente vende por meio do Magazine Luiza, mas não é o Magazine Luiza que tem o estoque seu lá atrás. Então, isso é o market share, ou seja, você utilizar uma plataforma nacional do Sistema Único de Saúde em que as empresas previamente vão ter que se cadastrar e dizer, olha, eu tenho aqui tantos produtos e eu consigo entregar. Porque a quantidade de empresa que deve ter chegado para o Dario falando assim, ó, Dario, eu tenho aqui, eu vou te vender um teste tal, X. Aí o Dario vira e fala assim, beleza, eu estou precisando muito. Você tem para amanhã para me entregar, sei lá, 5 mil? Aí a empresa fala assim, não, eu tenho 100. Eu vou te entregar 100. Daqui a 30 dias eu te entrego os 900. Então, assim, ou os 4.900. A gente viveu isso o tempo inteiro, isso ainda acontece. Então, tem muito espertalhão que vai lá, cadastra na Anvisa, tem registro e tal, mas não tem o produto para vender. Então, a gente fica com a... Aí a imprensa batendo, né, no gestor, falando, oh, você é um incompetente, não comprou, não resolveu, não fez isso, não fez aquilo, por muitas situações diferentes. Então, eu tenho tido oportunidade, conversei com alguns senadores, conversei com alguns deputados, para poder propor a eles uma legislação mais moderna. É impossível nós não enfrentarmos uma nova pandemia. Falei com o Ministério Público, com alguns amigos do Ministério Público, que vira e mexe me chamam para conversar, e eu tenho colocado isso muito. Vocês estão fazendo análise do problema hoje, é como um engenheiro de obra pronta, olhando para um problema hoje. Por exemplo, o Dario apresentou ali a questão do teste sorológico. Aquela análise do Dario vale para aqueles testes. Mas é lógico que a gente vai ter evolução tecnológica. Talvez amanhã a gente tenha um teste sorológico que seja tão útil ou melhor do que os testes que a gente tem hoje para RT-PCR. Ou seja, que vai me dar, por exemplo, usando técnicas moleculares, técnicas que não são necessariamente a técnica que a gente tem tradição de usar. Então, a gente tem que olhar que a pandemia ou a resposta a uma epidemia não é um processo linear. As coisas valem para cada momento, vale para aquele momento. Eu tive os meus erros e os meus acertos enquanto eu era gestor. Mas outro dia me perguntaram, o que você faria diferente? Aí eu perguntei, eu faria diferente como? Com a informação que eu tenho hoje, baseado no que eu aprendi, ou a informação que eu tinha naquele momento, baseado no que eu estava lá fazendo? Se for com a informação que eu tinha naquele momento, eu faria da mesma maneira, porque eu tinha aquela capacidade para resolver o problema. Então, a gente tem que tomar muito cuidado para não fazer e pré-julgar os gestores que estão aí enfrentando. E se nós não mudarmos a legislação, e eu acho que a base é legislação, nós não teremos pessoas querendo assumir essas novas secretarias, porque vai ficar cada vez mais difícil. Então, se a gente quer ciência, produção tecnológica, né, e um sistema único de saúde forte, a gente tem que começar pela base. E a base é legislação, capacitação, fazer lições, avaliação da lição aprendida, sem ter que ficar fazendo assim, olha, quem é que errou? Por que que errou e tal? Acho que a lógica das avaliações que a gente vai ter que fazer daqui para frente é muito parecido com o que a gente faz com o acidente aeronáutico. Você não investiga um acidente aeronáutico para poder culpar o piloto, o copiloto e os comissários. Você investiga um acidente aeronáutico para entender aonde foram as falhas e como a gente pode evitar novos acidentes aeronáuticos. Eu acho que é isso que o SUS precisa. A gente precisa evitar novas falhas. Agora, ninguém estava preparado para responder uma epidemia dessa magnitude ou está preparado ainda para responder. Haja visto a Europa e os países desenvolvidos. Frederico, obrigado. Dario, parabéns aí, sou seu fã. E vamos junto, estou à sua disposição, viu, cara?
Obrigado, obrigado, professor Agna. Doutora Agna, um prazer enorme. Federico, um prazer. Beleza. Gente, muito obrigado. Eu, assim, a gente é que tem que agradecer, né, pelas falas, pelas respostas, pelas reflexões aqui, né, mesmo com todas as dificuldades que nós tivemos, apresentamos agora, né? Então, agradeço ao Wanderson, ao Dario, à Agna, tá bom? E convido a todos a continuar acompanhando nosso evento. Amanhã, né, temos mais apresentações. E aí eu chamo o professor Renato para dar esses avisos. Obrigado, Frederico. Obrigado, Agna, Dário, Anderson. Falas excelentes. Eu tenho certeza que todos nós aprendemos muito e aumentamos aí o nosso conhecimento com essa brilhante exposição de vocês. Ainda que nós tivemos aí alguns problemas técnicos, mas nesse novo momento que a gente vive, com utilização aí das recursos digitais, estamos vulneráveis a isso, né? Não tem como evitar, foge do nosso controle, mas tudo correu bem na medida do possível. Agradeço demais a vocês pela participação no evento, informações muito importantes, especialmente da nossa região, né, da região norte de Minas Gerais como um todo. Essas informações são riquíssimas para que nós tenhamos a noção do que tem sido feito no combate a essa pandemia que tem assolado o mundo inteiro. É tudo muito novo, não só para nós, mas para o mundo inteiro. Então, vamos aprender muito, sem dúvida. Obrigado pela exposição de vocês. Aproveito para falar com nossos participantes, agradecer por estarem aqui até o momento. Espero que todos vocês tenham curtido todo o nosso conteúdo de hoje, tanto do turno matutino quanto vespertino. Muito obrigado pela participação, pelos comentários, pelas perguntas. Convido todos e a todas para estarmos aqui amanhã, a partir das 8 horas, com uma discussão também fantástica, duas mesas pela manhã e no turno da tarde com as apresentações dos trabalhos científicos. Muito obrigado a todos e a todas. Tenham uma boa noite e nos vemos amanhã.